Eu esqueci de trocar meu brinco. Boa noite. Oi, Rodrigo Pena, saudade, Rodrigão. Celso Sim, boa noite. André Martins. Gente, hoje eu tô a rainha do gatilho, porque o celular. Eu fiz uma live mais cedo e o celular descarregou, aí eu tô aqui equilibrando entre um álcool gel e um Renault. Olha aqui o que tá segurando, ó. Esse aqui. E um álcool gel tá segurando o celular. Rainha do gatilho, Jesus do céu. Tomara que eu não mexa muito aqui, não balance muito para não derrubar o celular, porque não vai ser legal. Boa noite. Eu e meu testão na tela. Gente, a noite hoje tá babado. Tá fortíssima, fortíssima. Dia de preto velho. Teremos convidados incríveis, incríveis para vocês. Incríveis. Sim, o tema hoje, olha eu, ó. O tema hoje é. Fênix, tá bom. Gente, hoje só quero pedir um favor a vocês, tá? Eu vou dar prioridade hoje ao povo preto, tá bom? A gente vai falar disso aqui, a gente vai falar de ancestralidade, a gente vai falar dos pretos velhos, das almas benditas. A gente vai falar sobre a importância desses compositores negros para a história do Brasil. E eu acho que a própria ancestralidade, ela já vai estar impressa no repertório, nos nossos assuntos, nos assuntos das canções, né, que a gente vai cantar aqui, que a gente vai escolher. Ó, o Jonathan Fé já entrou. Pera. E aí? Olá, querido, tudo bom? Bom, tudo ótimo, tudo ótimo. Hoje aqui vendo. Hoje vi a sua entrevista mais cedo lá com o Zé, maravilhosa. Pois é, a entrevista foi 7h30, foi na hora do meu soninho, meu sono da beleza. Foi bem na hora. Aí eu não dormi. Então vamos ver até onde eu vou durar hoje. Vou tentar. Ah, vai durar aí. Hoje tem tempo. Hoje tem pano pra manga, vários compositores pretos, Tem. ancestralidade. E eu convidei umas pessoas também. Muito bom, muito bom. Convidei um.
um ogã para fazer uns pontos aqui. Convidei a Lazy do Jongo da Serrinha. Convidei a Andrea Bach do Islã das Minas para falar um poema dela. A noite de hoje está bem bonita. Está bem bonita. Tá cada vez melhor, assim, cada vez melhor. Eu vi você falando mais cedo, assim, já aquela foto que você postou, maravilhosa, com Aquela uma expressão. foto grita. É uma foto que grita. Eu nunca vi uma foto dessa, gente. Uma foto que grita. Tia Tem Maria muita do coisa. Jongo, Nelson Sargento e Lazy, e eles se olhando e. Ah, nossa, é maravilhosa. Aquela foto é maravilhosa. Gento é. A expressão é muito, muito, muito foda, assim. É incrível, É. incrível, incrível, incrível. Ótimo, mandar só um abraço aqui pra Lídia. Lídia Basafro, que tá aqui, que é uma querida, 82 anos, uma pianista. Ela é filha Olha, do. que linda. De um dos fundadores do Renascença, inclusive, tá aqui. Ela é incrível, Olha que assim. legal. Cheio de disposição aí, fazendo um monte de coisa pelo movimento negro, assim, 82 anos, é incrível. Sempre que ela Que vem aqui no linda. Rio, tá, estou aqui na Lapa, vamos tomar uma cerveja aqui no Chimeninho. Muito abraço. Eu hoje fiquei nesse dia 13 emblemático, vendo enquanto várias cores estão sendo escateadas na Fundação Palmares, assim, que super nos entristece fazer homenagem à Princesa Isabel, assim, isso foi de uma petulância, e assim, um monte de gente. Petulância é colocar aquele cara lá, né? Aquele cara é um infiltrado, né? Aquilo Ele é ali. infiltrado, inclusive, na pele preta, sabia? Ele é um infiltrado. Ele Não, nasceu preto por acaso. Capitão do Mato, Capitão do Mato. Ele, assim, ele. Até o irmão dele tem uma rixa com ele absurda, porque não reconhece ele, assim, como irmão, porque Ele é. tem rixa com ele. Ele tem rixa com os ancestrais dele. Todo mundo, Ele vai não. acertar uma continha. Ele tá com uma Deixa conta ele. altíssima, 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 altíssima. Essa conta ancestralidade, assim, ele tá com uma conta muito alta, assim. E aí fiquei pensando sobre essas questões todas e tudo mais. Resolvi, eu vou tocar uma música que se chama Liberdade, é uma canção minha para piano que eu compus. E ela é muito simples, a melodia ela é muito delicada, ao mesmo tempo muito forte, pelo menos assim que eu sinto. E ela é simples porque a liberdade é uma coisa simples, né? Eu penso liberdade como algo que tem que ser a coisa mais genuína, mais simples que, né, que a gente tem, né, na vida, né? Liberdade para falar, para ser quem se quer ser. Enfim, é muito sobre esse lugar aqui. Aí tô hoje, tava tocando agora 10 minutinhos antes aqui, já fiquei meio emocionado tocando essa música, pensando. Botei um azul aqui porque o azul para mim Esse é azul uma. Portela tá maravilhoso. Eu coloquei esse azul, que eu lembrei desse azul aqui, tá começando a tá um friozinho aqui agora, começando aqui no começo da noite, né? É, E azul Portela. Portela, exatamente, vou fazer essa homenagem à Teresa hoje. E para além de tudo, eu acho que a cor azul me lembra muito a liberdade. Eu não sei por quê, é uma cor que me remete a uma cor da liberdade. O branco também, mas o azul, eu não sei. É uma coisa que eu tenho, que eu sinto aqui. Então, essa é sobre liberdade, sobre libertação dos corpos pretos, que são os corpos que mais são alvejados em vários lugares, o jovem negro que mais morre. Então, assim, esse dia 13 é simbólico para te relembrar o quanto a gente já caminhou, já avançamos muito, mas o quanto a gente precisa avançar ainda. Então, é sobre isso. E mais uma vez agradecer você, Teresa, por esse espaço maravilhoso aqui para a expressão, assim. Hoje eu tô aqui. Espaço, nosso espaço conquistado já não é mais meu, já é seu, já. Ó, tem uma luzinha ali, ó. Ah, hoje eu caprichei pra você aqui, Ó, porque eu tô. tem uma luzinha, gostei.
Obrigada, querido. Que linda, hein, essa? Sim, essa aí já tá Linda, linda. do gatilho total aqui de várias coisas, várias reflexões. Obrigada, viu? Obrigado, abraço a todo mundo que está aqui, amigos todos queridos aqui, Tânia, Miriam, obrigado a todo mundo, continue aqui. E é isso, Celso, beijos. Obrigado, TT, obrigado mesmo. Raimundo Jonathan, meu Obrigada. xará. Raimundo tá aqui já? Peraí, deixa eu procurar. Não. Tô procurando Mãe Dora. Um beijo, querido. Beijo. Beijo. Gente, oi, Raimundo João. Gente, Mãe Dora. Mãe Dora tá aqui, não tá? Eu vi alguém cumprimentando. Mãe Dora, escreve. A senhora pode entrar aqui? Chamando a mãe Dora aqui. Ai, meu Deus. Ela tá me chamando. Foi, sou eu. Oi, Tê. Oi, tudo bom? Tudo bom, filha? Então, Como é que você tá, meu pois amor? é, hoje foi um dia que eu fui. É, toda vez que eu vou ao mercado, eu fico meio estranho, assim. É o único jeito de eu sair de casa, né? Eu vou para comprar comida e tal. Aí eu ia te ligar mais cedo para falar, para pedir para a senhora falar um pouquinho sobre ancestralidade, sobre preto velho. E acabei esquecendo por Sim. completamente. Agora aqui, quando o Jonathan começou a tocar, veio na minha cabeça assim, você não ligou para a mãe Dora, você não falou com ela. Aí me deu um negócio. E aí você me pega assim no susto. Pois é. De qualquer jeito. Mas vamos lá, Na meu verdade, não é amor. bem de qualquer jeito, Falar. né? Que o que a senhora sabe, a senhora já sabe. Sim, então, aí a gente, você quer falar sobre o quê, meu amor? Sobre ancestralidade? Sobre É, que ancestralidade hoje é dia dos e pretos. como. Pois é, hoje é um dia tão bonito e eu passei o dia, eu entrei nas redes sociais e muitos grupos, né, do movimento negro com essa negação do 13 de maio, dizendo que o 13 de maio não é dia de preto. Eu não penso assim. Sim. Eu cresci louvando o 13 de maio por ser dia de preto velho. Para mim é um dia importante. Sim. Não, na minha Para cabeça, mim não é também. um dia de Princesa Isabel, não é dia de uma caneta branca, nada disso. Para mim, dia de preto velho é dia 13 de maio e eu tenho uma devoção com preto velho muito forte. Tenho muito carinho, tenho muita afeição com preto velho. Sim. E 13 de maio, para mim, é um dia bonito pra caramba. É, não tô. Como é que se diz? Não quero fazer nenhuma crítica ao texto deles. Eu acho que as pessoas têm as suas convicções e partem dos seus pontos de vista. Do meu ponto de vista, o 13 de maio é uma data sagrada, que eu louvo sempre. Desde que eu me tornei um bandista, 13 de maio, para mim, é um dia, 13 de maio. Dia de preto velho. E eu queria que a senhora Sim. falasse um pouquinho sobre a importância dos pretos velhos, tendo em vista que a gente está partindo do ponto Sim. de vista da ancestralidade, sabe? Sim. Então, eu acho que para mim hoje é fundamental falar de preto velho e falar de ancestralidade. Principalmente depois, hoje me angustiou muito, me deixou muito chateada de ver na página da Fundação Palmares homenagem à Princesa Isabel.
As pessoas, mesmo a gente não querendo entrar na questão política, quando se trata do dia 13 de maio, a gente tem que pontuar algumas coisas. Quando o presidente da Fundação Palmares, que a gente, enquanto negro, tivemos todo um trabalho para que essa fundação fosse criada, e ele disse que a Princesa Isabel foi muito importante, que Zumbi dos Palmares é uma coisa criada por esquerdistas. Então, é um negócio muito chato. E a gente tem que pontuar isso, e a gente tem sempre que brigar por causa disso. Eu acho que é importante a gente falar sobre isso. Mas voltando para Preto Velho, eu, por exemplo, sendo uma mulher de candomblé, mas que sou uma mulher de candomblé que veio de Umbanda, portanto, eu fui formada dentro de um terreiro onde tinha pretos velhos. Eu tenho preta velha. Eu não abro mão da minha avó, Maria do Rosário. O café da minha preta velha tá ali com a velhinha dela. A reza pro meu preto velho eu tenho que fazer. Na minha casa tem vários filhos de santo que tem preto velho. Pai Joaquim de Angola, vó Maria Conga, que batizou a minha filha. E aí é de uma importância tremenda. Quando a gente cultua preto velho, eu acho que a gente está cultuando a nossa ancestralidade brasileira. A gente tem que saber que todos aqueles velhos, a alma desses pretos velhos que vieram dentro de um tumbeiro da África, ela é fundamental para nos manter conectado com essa energia ancestral. Então, não tem como a gente fugir e dizer que o 13 de maio não é importante para a gente. Ele não é dia de preto, não é dia de negro em relação a essa questão política esbranquiçada de que a princesa Isabel foi quem nos libertou. É nesse sentido. Mas no sentido de que dia 13 de maio é dia de preto, ele é dia de preto, sim, é de preto velho, de preta velha, de todos nós que nos reconhecemos como os descendentes desses negros escravizados. Então, para mim, dia 13 de maio é super importante. E é belíssimo, é a ancestralidade brasileira. Né? Sim. Obrigada, mãe Dora. Era E aí eu eu fico super feliz quando você fala eu sou de Umbanda e quando você canta Ponto de Caboclo de Preto Velho, porque eu adoro, porque eu acho vou lindo, cantar é a vários coisa que me hoje. arrepia. Ah, eu adoro, me arrepia você cantar Preto Velho, a gente fazer despedida de Preto Velho é a coisa mais linda do mundo. Quando a gente agradece eles, tem um ponto que é lindo, que fala assim: Adeus, vovô de fé, quando eu precisar lhe chamo. Adeus, vovô de fé, quando eu precisar lhe chamo. Zambi lhe trouxe, Zambi é quem vai lhe levar. Zambi lhe trouxe, Zambi é quem vai lhe levar. Agradeça a toalha bordada de ouro que deixou nesse conga. Agradeça a toalha bordada de ouro que deixou nesse conga. Tem coisa mais linda do que isso? É emocionante. É lindo, arrepia a gente. Nesse momento de pandemia que nós estamos vivendo, há uma corrente de preto velho imensa no Brasil, fazendo um esforço tremendo para cuidar de nossas cabeças, para cuidar dos nossos ouris. A gente não pode esquecer disso. E hoje o fundamental, hoje foi lindo. Eu estava fazendo a reza agora às 9 horas, aquela reza que você sabe, que a gente está conversando desde o início, que eu faço, estou fazendo direto todos os dias às 9 horas. E o meu marido caiu em prantos. Porque o meu marido é essa criatura do Rio de Janeiro, que foi batizado por vó Maria Conga, e tem toda essa importância, você está entendendo? Então, para mim, ele é fundamental. Preto Velho, para mim, é tudo. 13 de maio é ancestralidade, sim. Obrigada, mãe Dora. A senhora é muito maravilhosa. Obrigada, viu? De nada, meu amor, eu que agradeço você. Desculpa o Eu mau jeito espero de que deixar Preto lá em Velho cima da continue hora. perto de você. O jeito de você chamar, você me deu foi um susto. Eu falei, meu Deus do céu, mas vamos lá, o que é que ela quer falar comigo, meu Deus? Mas é isso, Tereza. Eu espero que eu tenha dado uma contribuição e tenha falado um pouco sobre essa ancestralidade brasileira chamada Preto Velho. E dia 13 de maio, a gente não está comemorando a libertação de escravos, a gente está comemorando é o dia dos pretos velhos mesmo. Aqueles que nos guiam, que nos ilumina, que estende a mão, que dá remédio, que
ajuda no parto, que abençoa, é isso aí. E que a gente, e que essa live hoje seja muito abençoada, Preto Velho. Que ela seja linda, que as pessoas que vai sejam todas abençoadas, como tem sido todos os dias. E obrigada a você, querida. Obrigada. Tá Uma bom? bênção, mãe Dora. Vou Obrigada. continuar aqui vendo sua live. Minha gente, boa noite a todos. É, que Preto Velho abençoe vocês, cuide da noite de vocês. Um beijo para todo mundo. Um beijo, Tetê. Beijo. Dá um beijo, dona Hilda. Tá bom. Tá bom, meu Beijo. bem? Beijo, tchau. Tchau. É, André Bach, eu vou cantar primeiro os pontos, aí depois eu chamo ela, tá? Mas eu quero ver se eu acho Ela ela. colocou uma mãozinha assim. Bach, Bach. Gente, eu convidei um rapaz chamado Léo Batuque. É um ogã que ó, André Bach tá aqui, tá vendo? Andréia, eu vou fazer os pontos de Preto Velho, depois eu te chamo, tá? É. BAK, exatamente. E vê se o Léo Batuque vai entrar. Você me fala, tá? Vamos lá. Adorei minhas almas. Eu vi um clarão na mata, eu pensava que era dia. Eu vi um clarão na mata, eu pensava que era dia. Mas eram as almas, mas eram as almas no Rosário de Maria. Mas eram as almas no Rosário de Maria. Eu vi um clarão na mata, eu pensava que era dia. Eu vi um clarão na mata, eu pensava que era dia. Mas eram as almas no Rosário de Maria. Mas eram as almas no Rosário de Maria. Eu andava perambulando sem ter nada para comer. Fui pedir às santas almas para vir me socorrer. Eu andava perambulando sem ter nada para comer. Fui pedir às santas almas para vir me socorrer. Foi as almas que me ajudou, foi as almas que me ajudou, meu divino Espírito Santo, viva Deus nosso Senhor. Foi as almas que me ajudou, foi as almas que me ajudou, meu divino Espírito Santo, viva Deus nosso Senhor. As almas dá para quem sabe aproveitar. As almas dá para quem sabe aproveitar. Chora, meu cativeiro, meu cativeiro, meu cativeirá. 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 No tempo do cativeiro, quando o Senhor me batia, eu gritava por Nossa Senhora, ai meu Deus, como a pancada doía. No tempo do cativeiro, quando o Senhor me batia, eu gritava por Nossa Senhora, ai meu Deus, como a pancada doía. Chora, meu cativeiro, meu cativeiro, meu cativeirá. Chora, meu cativeiro, meu cativeiro, meu cativeirá. Osquindinho, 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 oi, mujongo. Olha lá no mar. Olha lá no mar, oi mujongo, olha no fundo do mar. Osquindinho, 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 oi mujongo, olha lá no mar. Olha lá no mar, oi mujongo, olha pro fundo do mar. Sua terra é muito longe, mujongo, ninguém pode ir lá. Ninguém pode ir lá, oi mujongo, olha no fundo do mar. Sua terra é muito longe, mujongo, ninguém pode ir lá.
Ninguém pode ir lá, ô mujongo, olha no fundo do mar. Lá vem vovó descendo a serra com a sua sacola. Leva o seu rosário, leva o seu patuá, ela vem de Angola. Lá vem vovó descendo a serra com a sua sacola. Leva o seu rosário, leva o seu patuá, ela vem de Angola. Eu quero ver, vovó, eu quero ver. Eu quero ver se filho de Pemba tem querer. Eu quero ver, vovó, eu quero ver. Eu quero ver se filho de Pemba tem querer. Lá vem vovó descendo a serra com a sua sacola. Leva o seu patuá, leva o seu rosário, ela vem de Angola. Lá vem vovó descendo a serra com a sua sacola. Leva o seu rosário, leva o seu patuá, ela vem de Angola. Eu quero ver, vovó, eu quero ver. Eu quero ver se filho de Pemba tem querer. Eu quero ver, vovó, eu quero ver. Eu quero ver se filho de Pemba tem querer. Adorei minhas almas. Quer ver uma linda? Segura o touro, Cambinda, amarra no murão. Se o touro é brabo, Cambinda, amarra no murão. Segura o touro, Cambinda, amarra no murão. Se o touro é brabo, Cambinda, amarra no murão. Meu Santo Antônio pequenino, auê! Oh, me abre as portas do céu, auê! Cambinda velha estremeceu, auê! Mas não saiu do lugar. Segura o touro, Cambinda, amarra no murão. Se o touro é brabo, Cambinda, amarra no murão. Segura o touro, Cambinda, amarra no murão. Se o touro é brabo, Cambinda. Faz Joaquim, faz Joaquim, faz Joaquim, venho de Angola, faz Joaquim, venho de Angola, Angola, faz Joaquim, faz Joaquim, veio de Angola, faz Joaquim, vem de Angola, Angola. Ai, meu Deus, como é que fala? Tem um tão lindo do Pai Joaquim. Está iluminada a nossa Umbanda, está cheio de flor nosso Gungá. Está iluminada a nossa Umbanda, está cheio de flor nosso Gungá. Pai Joaquim, ilumina os meus passos. Pai Joaquim, ilumina os caminhos por onde eu passo. Pai Joaquim, ilumina os meus passos. Pai Joaquim, ilumina os caminhos por onde eu passo. Está iluminada a nossa Umbanda, está cheio de flor nosso Gungá. Está iluminada a nossa Umbanda, está cheio de flor nosso Gungá. Pai Joaquim, ilumina os meus passos. Pai Joaquim, ilumina os caminhos por onde eu passo. Pai Joaquim, ilumina os meus passos. Pai Joaquim, ilumina os caminhos por onde eu passo. Salve as almas, salve Pai Joaquim, salve Pai Mujungo, salve Vovó Cambinda, salve os pretos velhos, as pretas velhas, salve os nossos ancestrais, salve a nossa história que já aconteceu antes da gente, que a gente continua nem sem saber nem qual ela é. Nossa, hoje é um dia muito bonito, gente, muito bonito. Eu quero chamar aqui a Andréa Bach, do Islã das Minas. Pedi a Andréa para fazer um poema para a gente sobre ancestralidade.
Andréia, eu não sei se você já. Deixa eu ver se você pediu para entrar aqui, peraí. Não. Escreve alguma coisa aqui de novo, Andréia, por favor. Dário Firmino, meu querido. Vou esperar a Andréia escrever alguma coisa aqui, tá? Salve o Centro Espírita Pai Mojongo da Bahia. Salve o Senhor, sim. Eu ia cantar pro Vovô Carreiro, mas eu não consegui, não. Vou deixar. De repente, no final, eu canto. Olá, querida. Tudo bom? Tudo bem? Bom te ver. Sempre acompanhando a live para poder estar aqui. Pois é, então, eu quero te pedir para você fazer um poema sobre ancestralidade. Que Ah, eu que. você tem uma não sei, um jeito de falar assim bem forte, bem direto. Admiro seu trabalho à beça. Ai, obrigada. E você é bem nova, você ainda tem uma vida inteira pela frente. Só vai melhorar o que você já faz, que é lindo, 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 lindo. Gente, essa é a Andréa Bach, dos Lã das Minas. Você tem quantos anos, Andréa? Eu tenho 19, vou fazer esse ano 20. Eu tenho 19 aninhos. Então, a live é sua. Muito obrigada. Antes eu queria me apresentar para quem não me conhece. Eu sou Andréa Bach, tenho 19 anos, eu sou poeta, escritora. Vou lançar meu livro daqui a pouco. Sou integrante do Islã das Minas e estudante de química também, né? Porque a gente faz tudo. Eu fiz. Ah, e agora eu sou mais nova integrante do Tablado. Vou me entregar aí para as artes cênicas, meu sonho se realizando. E eu fiz uma poesia em homenagem à minha bisavó, que veio diretamente de Minas Gerais. E essa poesia ela é muito importante para mim. Vendo meu pai. Quando eu mostrei o vídeo pro meu pai, né, que eu fiz uma poesia sobre isso, ele se emocionou todo, sabe? Eu acho que, tipo, registrar nossa história que é o mais importante. E a gente tão novo, a gente tem esse compromisso, sabe? E eu sei que meu compromisso está na escrita, é por isso que eu faço minha história nela. Antes de recitar, eu só queria fazer um comunicado, posso? Sim, claro. Eu sei que foge um pouquinho do tema, mas eu acho que a gente não pode deixar de falar sobre o Adia Enem. Não, isso é tema, sim. É isso, é Não pode super falar. tema que inclusive Sim. abarca nossa população preta. No mundo de discrepância do sucateamento da educação pública, a gente tem o sucateamento da educação pública em questão física, né? Fisicamente dentro da escola, há uma discrepância educacional para pessoas pretas, para pessoas pobres e que estudam em escola privada. E ainda mais em tempo de pandemia, como é que a gente vai assegurar que as nossas crianças, que os nossos adolescentes estão tendo uma educação à distância de qualidade? Isso é impossível. Então é super necessário que essa campanha do Adienem ela seja propagada por todo mundo, porque não pode acontecer, né? Isso é mostrar e fazer a marca sobre essa discrepância, né, educacional. E a gente quer todo mundo nas universidades, não só os privilegiados, né? Sim, eu vou aproveitar então. Tem um perfil chamado Adia Underline Enem 2020, que foi feito pelas alunas do Pedro II. E elas me Isso, isso. pediram, inclusive, para falar sobre isso. Você já entrou e já falou o tema, já está É tudo isso. certo. Tá bom, gente? Vamos seguir essa página. Adia Underline Enem 2020, tá aqui no Instagram. É o povo lá do Pedro II que está nessa luta, que tem que ser uma luta de todo mundo, tá? Para adiar o Enem. Exatamente. Até o carregador. Bom, então vamos lá de poesia. É assim. Tava sem inspiração para escrever. Sistema nos fode tanto que o fôlego para viver foi embora e meu ponto de fuga foi junto.
Rima em métrica nada, só pensamento imundo. Mas depois de eu perceber que é daqui que eu tiro a inspiração, e depois no papel a realidade cruel fica mais fácil de ser vista, de escrita. E do que eu vivo, eu me inspiro. E com isso escrevo que a escória que se faz na escrita do sistema tenha, depois de tanta luta, agora no meu papel um novo tema. Tipo 1917, com a população em muita bala, ataque dos sovietes. Tipo queda da Bastilha, povo unido na revolta, organizamos a guerrilha. Tipo abolição da escravidão, os pretos unidos, organizamos a rebelião. E só na sensação de que a escravidão de fato vai acabar, a exploração do homem pelo homem, essa liberdade há de chegar. Voltando no tempo para entender o presente, entendendo o passado para ver o futuro, a gente quebra muros, se reconstrói, seja lá no continente ou aqui na América. Pode engravatar do que for, que quando o formigueiro tá armado, não tem estrutura genocida histórica que aguente. Olhando para trás, história dos meus, da cor, lembro do meu pai contando uma história, aquela tal de alforria, uma simples carta e a minha bisavó sorria. Vamos pro Rio, tem terra pra gente. E do alto do morro, a primeira casa se erguia. E dois materiais se tinha, a simplicidade e a resistência. Sempre lembro deles quando quero buscar um herói. Tá na minha essência. Lá em cima, eles brincavam no mato, jogaram capoeira. Salve-se nós e lembre o morro da mineira. Falando em alto tom, gritando pro mundo, e que eles insistem no silenciar. A nossa história não pode acabar. E uma mensagem que vocês têm que repetir. Lá atrás, os nossos não desistiram. E vai ser nós mesmo que vai desistir? Obrigada, minha querida. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Então, eu tô toda noite aqui. Toda noite tem um tema que a gente inventa só para estar junto aqui, ficar trocando informação, trocando afeto e falando de coisas que coloquem a gente com os pés no chão, mas com a cabeça um pouquinho nas nuvens, que a gente está precisando um pouco. Então, você é sempre bem-vinda, tá bom? Ah, eu quero. Eu sempre apareço sempre aqui, agora eu quero recitar poesia também com você. Claro. Muito obrigada, muito obrigada. Um beijo, viu? Andrea Bach. Beijo. Beleza, né? Ela é maravilhosa, gente. Que menina talentosa. Nossa. Bom, começaremos a nossa noite de ancestralidade. Eu quero saber se Lazi Simval está aqui? Lazi e Pretinho da Serrinha estão? Possam usar robôs. Pretinho a pretinho. Pretinho e Lazir. Deixa eu ver se eles estão por aqui. Porque eu queria começar com o Jongo. Maria Flor, querida. Pois é, cadê Pretinho, gente? Opa! Opa! Lazir. Ei, Tereza! Cadê você? Cadê você? Eu não tô vendo. Deus! Peraí, veio a voz por enquanto. É. Que linda que você tá! Ai, eu não tô vendo você. Eu vou sair e vou voltar de novo. Pode ser? Pode ser. Gente, o Instagram, quando a gente quer. Tia Má tá aqui? Não, se ela tiver, eu... imagina, claro que eu chamo. Espera aí que a Lazi vai tentar entrar de novo.
Tá. Aqui, lazer. Ô, Raimundo Jonathan, que história é essa? O Instagram tá igual a você quando a gente. Olha aí, gente, olha pra isso, gente. Olha ele mandando shade pra mim, olha isso. Que danadinho. Lazer. Você tá me vendo? Não, aqui pra mim tá conectando. Ah, meu Deus. Deixa eu aguardar, porque conectando pode ser que entre ainda. Tá bom. Eu tô aqui. Ah, eu quero te ver. Também. Eu tô te vendo, aliás. Eu quero que você me veja. Você tá no Wi-Fi ou tá no 3G, 4G? 3G. Mas o seu telefone, você saiu do Wi-Fi ou ele está nos dois? Porque às vezes, quando você está no Wi-Fi e no 4G, o Wi-Fi fica tentando conectar e não dá em nada, entendeu? Pois é, também não estou vendo. Ela tá tentando. Tá tentando. Pretinho não apareceu não, né? Oi, Tarcísio, querido. E a Lazia da Vila da Penha também, tá, gente? Então, a internet. Eu fico fazendo propaganda que a internet da Vila da Penha é máximo, que é isso aqui, olha. Eu tô aqui, você não me vê ainda? Eu não estou te vendo, mas eu estou te ouvindo. Vocês estão ouvindo a Lazi, gente? Porque se a gente estiver te ouvindo. Vocês estão me vendo, pessoal? Não, quer dizer, eu não tô. Vocês estão vendo a Lazi, gente? Está travando. Oi, Preta. Ó, eu não estou vendo. Para mim está conectando. Alguém está vendo a imagem da Lazi? Raimundo, liga pro Pretinho, vê se ele está aqui. Ó. As pessoas estão vendo você, Lazi, menos eu. Só estão ouvindo. Vou tentar mais uma vez. Se não, vou pedir para ela cantar. Oi, Winnie. Não está aparecendo. Lazia? Pois é. É, eu vou esperar o Pretinho chegar. Lazia, eu vou fazer o seguinte. Vou cancelar aqui. Lazia, eu vou esperar o Pretinho chegar. E aí, quando o Pretinho chegar, eu vou dar um tempo e aí eu chamo vocês fazerem um jongo, tá? Enquanto isso, eu vou cantando aqui. Porque. Oi, Winnie, meu amor. Porque não tá rolando. Não tá rolando, não. Vamos lá. Será que já raiou a liberdade? Ou se foi tudo ilusão? Será
Que a Lei Áurea tão sonhada, há tanto tempo assinada, não foi o fim da escravidão. Hoje, dentro da realidade, onde está a liberdade? Onde está que ninguém viu, moço? Não se esqueça que o negro também construiu as riquezas do nosso Brasil. Moço, não se esqueça que o negro também construiu as riquezas do nosso Brasil. Pergunte, pergunte ao Criador, pergunte ao Criador, quem pintou essa aquarela, livre do açoite da senzala, preso na miséria da favela. Pergunte, pergunte ao Criador, pergunte ao Criador, quem pintou essa aquarela, livre do açoite da senzala, preso na miséria da favela. Sonhei que Zumbi dos Palmares voltou. Uou, a tristeza do negro acabou. Foi uma nova redenção, Senhor. Eis a luta do bem contra o mal, que tanto sangue derramou contra o preconceito racial, Senhor. Eis a luta do bem contra o mal, contra o mal que tanto sangue derramou, contra o preconceito racial. O negro samba, negro joga capoeira, ele é o rei na verde rosa da mangueira. O negro samba, negro joga capoeira, ele é o rei na verde rosa da mangueira. Iluaiê, Iluaiê, Odara, negro cantava na nação, Nagô. Iluaiê, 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 Odara, negro cantava na nação, Nagô. Depois chorou lamentos de senzala, tão longe estava de sua Iluaiê. Tempo passou, oh! E do terreirão da Casa Grande, negro diz tudo o que pode dizer. É samba, é batuque, é reza, é dança, é ladainha. Negro joga capoeira e faz louvação à rainha. É samba, é batuque, é reza, é dança, é ladainha. Negro joga capoeira e faz louvação à rainha. Hoje, negro é terra, negro é vida na mutação do tempo. Desfilando na avenida, negro é sensacional. É toda a festa do povo, é dono do carnaval. Iluaiê. Mangueira e Portela, para ninguém ficar com ciúme, né? Um denunciando, o outro louvando, e tá tudo certo. Eu vou fazer um samba da Mangueira. Um samba da Manu. Que, na verdade, gente, esse samba ele não é mais da Mangueira, tá? Ele desfilou com a Mangueira em 2019, mas ele é um samba da gente, ele é um samba de todo mundo. Esse samba, inclusive, ele saiu da avenida, ele tem que ser tocado em todos os lugares. Já vi esse samba tocar até em festa de criança. Brasil, meu nego, deixa eu te contar a história que a história não conta. No avesso do mesmo lugar, na luta que a gente se encontra. Brasil, meu dengo, a Mangueira chegou com versos que o livro apagou. Desde 1500 tem mais invasão do que descobrimento. Tem sangue retinto pisado atrás do herói emoldurado, mulheres, tamoios, mulatos. Eu quero um país que não tá no retrato. Brasil, o teu nome é Dandara
E a tua cara de cariri não veio do céu nem das mãos de Isabel. A liberdade é um dragão no mar de Aracati. Salve os caboclos de julho, quem foi de aço nos anos de chumbo. Brasil chegou a vez de ouvir as Marias, Mains, Marielles, Malês, Mangueira, Mangueira, tira a poeira dos porões ou abre alas para os teus heróis de barracões dos Brasis, que se faz um país de Lecy Jamelões, são verde-rosas multidões, Mangueira. Tira a poeira dos porões ou abre alas para os teus heróis de barracões dos Brasis, que se faz um país de Lecy Jamelões. Brasil, meu nego, deixa eu te contar. Samba lindo, lindo, lindo. Gente, é o Freixo. Oi, Pedrinho. O Freixo me mandou uma mensagem, eu não posso entrar agora porque estou usando o celular. Mas uma mensagem importante para a gente não esquecer da mobilização contra a federalização do caso da Marielle. Né? A gente está com um governo de bandido. Você vê que essa história aí desse vídeo dele querendo, querendo não, né? Manipulando a Polícia Federal contra lá os irmãos Metralha, lá os filhinhos deles, 01, 02, enfim. E esse caso não pode ser federalizado, não. A gente tem que procurar se mobilizar para impedir isso, tá? Já tem 2 dias que o Freixo me mandou essa mensagem e eu estou para falar isso para vocês e acabo esquecendo aqui. Se ele estiver aqui, eu vou pedir para ele falar. Não sei se ele está, porque ele tem dormido tarde. Gente, Tereza Christinder! Vocês viram isso? Tereza Christinder com a minha cara. Gente, que babado fortíssimo! Não, ele manipula tudo, né, gente? Ele está manipulando tudo. Ele está manipulando tudo. Não quero essa energia no meu ateliê. Aliás, vocês viram meu porteiro, Felipe Lins, por aí, não? Gente, meu porteiro sumiu. Sumiu. Felipe sumiu. Só porque ganhou as páginas dos jornais, ficou famoso, a fama já subiu a cabeça, entendeu? E ele agora sumiu. Pretinho chegou, ele nem me avisou. Se o Felipe aparecer aí, você diz a ele, Felipe, direto pro RH. Alô! Ô, Portela! Fala aí, Imperiano! Opa! Como é que Então, tá? eu queria começar com o Jongo, mas aí você ainda não estava aqui e a Lazia eu não estou conseguindo conectar. Então, eu cantei o samba enredo da Mangueira, Os 100 Anos de Liberdade, cantei Luaê e cantei Mangueira 2019, mas considere os trabalhos abertos a partir aí do primeiro imperiano que surgiu aqui. Vamos falar de Jongo agora. Vamos lá. Bora, bora. Eu cheguei no Jongo, Tereza. Eu cheguei no Jongo na Serrinha, sim. Serrinha tem uma coisa, você tem que passar Império do Futuro. Na minha época tinha um bloco Pena Vermelha ainda, tinha um bloco, mas assim, depois, Império do Futuro, você tem que passar pelo Jongo para depois você tentar ir pro Império. Aí quando eu cheguei no Maravilha. Jongo, tem uma escadinha. E eu sempre fui velho, assim. Eu sempre fui velho. Eu nunca quis tocar em grupo de criança. Eu não queria ser na escola Mirim. Eu só queria ser. Não queria. Tanto que o Império do Futuro eu fui sair muitos anos depois. E eu não queria ser na escola Mirim de jeito nenhum. E aí eu fui pro Jongo. Fui pro Jongo, pintou uma viagem, tinha um negócio de um avião. E aí tal, eu queria andar de avião. Eu só queria andar de avião. Eu falei assim: ó, tem um teste ali no Império do Futuro para fazer um show em Santa Catarina, vai de avião. Pô, nunca tinha ido nem a Nova Iguaçu. Sabe? Pô, vai de avião, não sai da Serrinha para nada. Sai da Serrinha para nada, assim. E aí eu falei, pô, avião, beleza. Fui fazer o teste. Passei, cheguei no Império do Futuro. E aí tinha o Jongo. E aí no Jongo são os três tambores, né? Tem que escolher ali os três tambores para tocar. Caxambu, candongueiro, angoma puíta, o tambor. E aí eu primeiro falei, escolhe um tambor para tocar. Eu fui pro candongueiro. Nem sabia, cara. Peguei e falei, vou nesse aqui.
Aí toquei, é um tambor difícil de tocar, porque ele não tem um tempo certo, ele é meio capenga. Aí quando acabou, ele perguntou, por que você escolheu esse tambor? Eu falei, não sei, porque eu quis. Ele falou, ó, seu avô foi o maior tocador desse tambor, mais que o Darcy. Ele falou, não, mais que o mestre Darcy. O Darcy é respeitar o seu avô. E eu não vi meu avô tocar jongo. Só vi meu avô na manguaça, já vi meu avô tocar nada. E aí, toquei esse tambor e fiquei com esse tambor no jongo o tempo inteiro. E aí, minha história no jongo começa assim. Depois fui tocar com o mestre Darcy. Fui tocar na Itália com o Darcy, minha primeira viagem internacional, com 13 anos de idade. Fui para a Itália com o mestre Darcy para tocar jongo no Réveillon. E minha história toda, assim, conheci tia Eva, irmã do Darcy. Conheci Dona Eunice, ex-mulher do Darcy, sabe? Conheci aquela Dona de Janira, que era da Portela, mas que... De Janira! Conheci de Janira. Conheci irmã de tia Doca, né? Carlinho Vovô. Parente ali de tia Doca, Carlinho Vovô. Tia... E conheci essa galera toda. Toquei com essa turma. Toquei. Fizemos um show ainda no João Caetano. Projeto 6,5. Jongo da Serrinha com o Mestre Fuleiro, com de Janira, com Dona Eva. Toquei com essa Meu turma. Meu Deus! Aqui, ó. Cosmelino Simplício. Meu avô é avô de Dário, que tá aí também. Dário é igualzinho, se parece pra caramba. Foi o Dário que falou aqui. Foi. Ó, eu tenho um jongo, Tereza, aqui. Tem um jongo, queria abrir com um jongo aqui. Sim. Que, na verdade, esse jongo, ele é de Ney Lopes e Wilson Moreira. Dois preto velho, né? Dois preto velho. Mas a gente sempre cantou esse jongo lá no Império do Futuro. Engraçado, no jongo dos velhos, não cantavam esse jongo. Só no jongo do Império do Futuro. Nos velhos não cantavam. Não sei qual era a quisila que eles tinham com esse jongo lá. Mas eles não cantavam. Não sei, mas no jovem cantavam. Vou tentar cantar ele aqui. Sem instrumento. Vou de tambor, não tem harmonia. Eu já vou igual a você. Vai tudo na cadeira. Mas que eu não sou cantor, né, meu pai? Então eu me viro com cavaquinho. Sem cavaquinho estraga tudo. Dá pra ouvir o tambor bem? Dá. Aue. Vai dando um arrepio e é difícil, pô, é muito difícil fazer isso. Nossa, e essa música é tão linda, Pretinho. É forte, é muito, né? É engraçado, porque não dá pra ver na cama, mas vai surgindo, vai arrepiando assim. Tá? Caraca, é difícil controlar o choro com o tambor. Caraca. É. Faz mais um. Isso, vou fazer. Ah, é. Peraí. Tem um que eu fiz com Lazi então, do Jongo. Eu falei com ela, aí ela falou que você tinha gravado. Não, a gente gravou aqui em casa quando a gente acabou de fazer. E sabe aquela música que a gente faz no tom pra cantora? Eu fiz aquela melodia
E a gente foi botando ele, mas pra ela cantar. Aquela coisa que assim, eu, não dá pra eu cantar. Eu tentei dar uma pesquisada assim, baixei um tom. Como não tem harmonia, eu vou tentar fazer um tom. E assim, a gente nunca cantou. Depois que eu fiz isso aqui, eu nunca cantei, botei uma letra aqui pra tentar cantar, porque também tem muito a ver com o dia de hoje. Vou tocar baixinho pra gente conseguir entender. Vou ler. Quer? Me ajuda com meu óculos, por favor. Aí, não, aí ferrou, lá no sofá. Aí a idade, aí caguetou, né? Aí caguetou. Pretinho, aquela cara de novinho, vai nessa. Aí, obrigado. Você quer mais um? Não, tá bom. Espera aí que eu vou pegar meu batomzinho. Tá bom, você pega, vai pegar o batom, eu pego o óculos. Você pega o batom, você pega o óculos, eu pego o batom. E em sua homenagem hoje, eu que não sou do... Sabe que eu não sou do esporte, mas hoje, ó. Ó. Ele tá falando isso toda live, viu? Ele tá falando isso toda live. Eu só não vou mostrar o que eu tô bebendo, que eu não faço mais propaganda de graça pra cerveja nenhuma. Certíssimo aqui, ó. Ninguém eu sabe o que eu tô bebendo. É, você tá certíssimo. Então vambora. Maria Flor, também tô vendo que tá precisando de óculos. Tô precisando, tá, cara? Para, Cissa, Maria Flor, Cláudio Jorge, Darinho. Tá Cláudio Jorge! Mundo. Cláudio Jorge! Cláudio Jorge, eu vou te chamar daqui a pouco aqui, hein? Se tá, ferrou, vamos hein? Junto. Boa. Lazi. Vambora, boa. É, chama... Sabedoria dos Preto Velhos. Lazi Pretinho. Vou tentar. Já esqueci o tom. Cachaça dá isso. O cara que não bebe em cima de beber, dá isso. Vambora. Quando o vovó chegou no terreiro, cantou para o povo jongueiro um canto de libertação. Meu Deus do céu, todo o povo chorou. Me fez lembrar o tempo da escravidão. Lembro de vovó firmando ponto pra chegar, quinando folhas pra curar, fio de conta pra vencer. Lembro de vovó iluminando a escuridão, com sua força, proteção, abrindo os caminhos, vai. Ela vai nos guiar, vai. Ela vai trabalhar, vai. Vai vencer demanda. Axé de vovó. Vovô chegou e também cantou um lamento, contou seu descontentamento com a falta de amor e união. Meu Deus do céu, todo o povo chorou. Me fez lembrar o tempo da escravidão. No tempo do cativeiro era vovô, nego fujão. 13 de maio, abolição, tudo mentira. Vovô nos ensinou toda bondade e gratidão para seguir nossa missão. Com sabedoria, vai. Ele vai nos guiar, vai. Ele vai trabalhar, vai. Vai vencer demanda. Salve o axé de vovô. Axá! Linda, Pretinho. É. Linda, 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 linda. É. Me passa, vamos aprender isso aqui pra gente fazer isso aqui em outra oportunidade, tá? Vamos, se mandar certinho, tudo bonitinho, porque é pra mulher, isso é pra jongueiro, isso não é pra jongueiro, não. Jongueiro se limita a tocar, bater palma e tocar tambor. Isso é pra mulher. Tá bom, cara? Ô, meu irmão, bonito, obrigada, cara. Viu? Cara, que alegria, que emoção que traz assim na gente. Que... É difícil, mas é gostoso, mas é difícil. Mas que... É. Agora, você vê, né? Você, isso que você falou, de você chegar e você ir direto pro candongueiro. É. E a pessoa te perguntar por que, que você escolheu, você falou assim, eu não sei. Não sei. E falei aquela marra que você imagina. Isso é marra. O nosso ter. É, a marra, a marra dos simplícios. 30 anos atrás, né? Por que, que você tomou essa mão? Não sei mesmo. Não sei mesmo. Isso aí é o nosso tema. Isso é o nosso tema, ancestralidade. É, aquela foi vozinha assim. Que vem no nosso ouvido assim, que a gente acha que é a gente, não é, entendeu? Não é. Isso, Tereza, isso acontece assim mesmo, assim, a gente às vezes não quer entender, mas o negócio vem e não procura entender, sabe? Agradece e vai e vambora. Obrigado, agradece, Tereza. Vai. Obrigado. Axé pra você, obrigado. Tá? Pra você e pra Raquel. Beijo.
Tá bom. Beijo. Beijo pra todo mundo. Se quiser aparecer de novo, toca aqui. Tá bom, tá bom. Eu volto. Se eu sentir que os convidados estão demorando, eu volto aqui. Grita o Cláudio Jorge aí, que eu quero chamar ele aqui. Grita o Cláudio Jorge aí. Ele tá acordado, a gente tava falando agora. Beijo. Aí, beijo. Até já. Bom. Beijo. Até já. Cláudio Jorge, pelo amor de Deus, Cláudio Jorge. Gente, eu vou tentar a Lazir mais uma vez. A gente vai conseguir. Eu vou tentar mais uma vez a Lazir. E a Deli tá aqui, que me disseram. Mas a Lazir disse que a Deli não sabia muito entrar no Instagram. Deixa eu ver aqui. Roger Cipó, querido. Cláudio Jorge. Ai, peraí. Peraí, Cláudio Jorge tá embaixo da Maria Flor. Você só... Peraí. A Lazir tá chamando. Bom, não tá rolando. Eu vou chamar Cláudio... Peraí. Cláudio Jorge. Mestre Cláudio Jorge, que maravilha! Oi, Tereza! Meu Deus! Que maravilha! Deixa eu botar um fone aqui. Que coisa linda! Deixa eu botar um fone aqui. Deixa eu botar um fone aqui pra ficar mais confortável. Peraí. Eu vou até tirar o carregador. Peraí. Vou abaixar o som aqui pra não ficar alto. Oi. Estás a me ouvir? Ô, Tereza, como é que você está, meu? Tudo bom? Gente, Cláudio Jorge é irmão, mas é mestre Cláudio Jorge. Está aqui visitando a gente nesse dia que a gente fala de ancestralidade. Se isso não é o poder do sagrado, não existe outra coisa que você tem aí. Olha só, tá vendo? É só a gente chamar que o ancestral vem. Pô, Tereza, tô... Ele aparece. Que beleza. Beijo pro André Pachá. Tenho acompanhado você aí, direto na sua live, bicho. Que coisa boa, que sucesso, que movimento bom nesse momento tão complicado que a gente está vivendo, tão difícil. Você está conseguindo aglutinar em torno de você uma energia tão positiva, bicho, transmitindo tanta energia boa para todo mundo também. Eu estava... Ana, Cláudio Jorge, você vê que eu nem entro mais no nosso grupo, né? Porque, assim, eu, de dia, eu, é casa, mãe, filha, comida, não sei o que lá, e eu durmo no final da tarde, a minha rotina ficou louca, mas eu fico preparando essas coisas aqui. Exatamente. Pô, e tem preparado de forma fantástica, né? Porque você eleita alguns assuntos, assim, né? Você define Sim. alguns pontos e tal, né? E a tua naturalidade, bicho, esse foco assim no seu rosto, pleno na tela, né? Isso é uma coisa muito não fantástica. Não tem cenário, né? Isso é muito fantástico, cara. Pô, tá sendo uma coisa muito incrível. Eu tava agora num papo, antes num chat, eu, o Pretinho, o Marcelinho e o Miranda, a gente tava tomando um monte de cerveja, né? Aí o Pretinho falou, bom, eu vou lá agora que eu vou lá cantar, no, vou lá falar com o Será que Marcelinho vem pra cá depois? Deve vir. Não sei, né? talvez. Aí eu falei, bom, eu vou lá dar uma olhada no Pretinho lá com a Tereza Cristina, pô, que Sim. coisa boa. E aí, essa noite aí, 13 de maio, né? Então, essa noite, o assunto é ancestralidade. É, a gente já falou muito assim, sobre a ideia de falsa abolição, mas eu sou do grupo que eu me recuso a não comemorar 13 de maio. 13 de maio, para mim, é dia de preto velho, sabe? E eu comemoro essa data desde os meus 16 anos, foi quando eu me tornei um bandista. E eu tenho um carinho, eu tenho uma afeição... com o preto velho, que são os meus gurus, são da onde eu tiro todo o poder de síntese desse mundo louco que a gente vive, assim. Se não fossem velhos, eu,
eu ia ser uma pessoa bem menos esclarecida do que eu sou, sabe? Eles me ajudam muito, muito. Preto Velho tomar conta da minha família, pai Joaquim da Angola. Não posso negar Preto Velho, sabe? Faz parte da minha ancestralidade, inclusive. Então, outro é ancestralidade. O fato de você estar aqui, da importância que você tem para a música brasileira, da importância que você tem para os seus parceiros musicais, para o que você já produziu para a música brasileira, eu já considero uma vitória. O que você quiser contar para a gente. Se você quiser contar uma história, você conta. Se você quiser tocar alguma coisa, você toca. Se você quiser falar, oi, Tereza, vou embora, tchau. Tá tudo certo, Paulo Jorge. Tá tudo certo. Oi, Tereza, vou embora, tchau, vai ser meio difícil. Eu quero aproveitar que eu vim passar o nome aqui da minha amiga, Andréa Pachá. Andréa Pachá. Quero mandar um beijo para ela. Oh. Tô vendo ela aqui na parada, né? Sim. Pô, bicho, esse assunto de hoje é um assunto... você falou que é motivo para comemoração, né? Eu também acho, é motivo para comemoração e para reflexão, né? Sim. Porque, afinal de contas, a abolição ela não aconteceu, né? O que aconteceu mesmo foi o fim do tráfico negreiro, né? Isso. O fim da escravidão. Mas a cidadania é uma coisa que estamos até hoje aí lutando por ela, né? Sim. A gente, uma coisa que a gente ainda não conquistou. Mas 13 de maio é dia de Preto Velho também, né, bicho? E Preto Velho é tudo de bom, né? Pai Joaquim me deu cantiga. Eu cantei isso num samba que eu fiz, eu cito esse negócio, né? E a figura do Preto Velho é uma figura que acompanha o imaginário brasileiro, o carioca, né? Aquele quadro do Preto Velho, que alguns botequins sempre tem, que você encontra aquilo em vários lugares, né? As consultas com o Preto Velho. O Preto Velho é o cara do aconchego, né? A Preta Velha, o Preto Velho, né? Sempre aquela coisa. Eu não sou da Umbanda, eu sou do Candomblé. Mas a figura do Preto Velho também é cultuada por nós também. Temos um respeito e uma reverência muito, muito grande, né? E é isso. Então, eu acho que essa noite de 13 de maio, nessa quarentena, se torna uma noite extremamente especial por conta da modernidade, né? Uhum. A gente está tendo a oportunidade de bater esse papo, tocar nesse assunto. Sim. Na madrugada, né? Hoje eu tentei fazer uma feijoada aqui em casa, mas não deu tempo, as coisas não chegaram do mercado a tempo. Vou fazer atrasado, mas vou fazer. Porque lá no meu terreiro, da minha querida mãe Antonieta, que já partiu, sempre tinha ela foi primeiro ligada à Umbanda, depois ser ligada ao Candomblé. Então, no Preto Velho, ela sempre fazia uma feijoada e mandava guardar os pés de porco para mim, que eu adoro pé de porco. E tem gente que fica horrorizada que eu gosto de pé de porco. E pé de porco é uma delícia. Olha os pés de porco do Cláudio Jorge. Então, estou super feliz de ter entrado aqui para dar uma olhada e você me receber com tanto carinho, com tanto afeto, Teresa. Obrigada. Eu vou cantar uma música para você, pode ser? Vou cantar uma parceria minha com o Ney Lopes. Repica marimba, responde o tambor. A minha embaixada do Congo chegou. Da rainha ginga, sou o embaixador. Missão dividida é o meu protetor. Repica marimba, responde o tambor. A minha embaixada do Congo chegou. Da rainha ginga, sou o embaixador. Missão dividida é o meu protetor. No tempo que havia rei, Espírito Santo, amém. Muito sangue então jorrou. Um negro fora da lei, por não querer ver ninguém, sendo escravo e nem senhor. No porto de São Mateus, no largo do Chafariz, na chibata se acabou. Mas foi pela mão de Deus que São Benedito quis. E o negro então se encantou. Repica marimba, responde o tambor. A minha embaixada do mundo chegou. Da rainha ginga, sou o embaixador. São Benedito é o meu protetor. Repica marimba, responde o tambor. A minha embaixada do mundo chegou. Da rainha ginga, sou o embaixador. São Benedito é o meu protetor. Esse negro lindo
solitário que valia o infinito. Meia légua se chamou a Senhora do Rosário, junto com São Benedito, o seu corpo consagrou. Ele hoje é uma estrela iluminando a noite no porto de São Mateus, demonstrando pra quem vê-la que nada vale o açoite quando se tem fé em Deus. E pica marimba, responde o tambor, na minha embaixada do povo chegou, da rainha de canção do embaixador, São Benedito é o meu credor. Salve São Benedito! Salve São Benedito! Salve Espírito Velho! Obrigada, meu irmão querido. Obrigado, Tereza. Ó, te amo. Então, os temas aqui são só um motivo para a gente estar aqui falando. Então, a porta está aberta, o dia que você estiver passando. Oi, Tereza. Pô, maravilha. Tá sempre bem-vindo, viu? Sempre. Tá bom, obrigadíssimo pelo convite. Parabéns mais uma vez. Pô, as nossas noites e madrugadas estão muito, muito confortáveis, apesar de toda a confusão, muito por tua conta. Axé, meu irmão. Beijo. Beijão, axé, um beijão. Tchau, tchau. Parabéns! Obrigada. Valeu. Ai, gente, uma pena que agora... Será que a Áurea está aqui, é? Gente, está uma festa aqui. Eu estou só convidado. Como um salgadinho, tomo um golinho de cerveja. Ai, Lazi, eu estou tentando, Lazi. Eu tô vendo, amiga. Oh, meu Deus. A Deli tá aqui também. A Deli sabe entrar? A Deli tá aí. A Deli tá aí. Chama a Deli. Mas ela sabe entrar? Sabe. E olha, quero mandar um beijo. Eu tô feliz demais. Você tá me ouvindo? Eu tô ouvindo. Tô ouvindo muito bem. Quero mandar um beijo grande para todo o povo aí. Tô pertinho de você. Minha internet não tá legal, você não vai conseguir me ver, mas eu tô te vendo. E eu tô feliz demais. E foi o lançamento do nosso jongo. Meu e do Pretinho. Tô feliz demais. Tá bom. Lançamento aqui com você, viu? Sim. Vou aprender ele para cantar aqui, tá? Gente, Jéssica Gaspar, Jesus do céu, peraí, calma, gente, tô nervosa, peraí, cadê a Áurea Martins? Peraí, Áurea Martins, tô aqui sim. Áurea, eu tô te chamando, desculpa, mas ancestralidade, com você falando que tá aqui, eu não vou dar esse mole, não. Se você não puder aparecer, você me fala, mas eu preciso tentar. Eu preciso muito tentar você. Entrou um negócio na minha mão que eu tô aqui. Áurea, eu tô te chamando. Estou chamando Áurea Martins, mas eu não sei se ela vai poder falar, sabe? Eu tô arriscando. Tô arriscando. Olha lá, lindinho, apareceu o rei do Christinder. Olha ele apareceu. Áurea, não consegui. Peraí. Jéssica Gaspar, gente, só um instantinho. Jéssica Gaspar, eu juro que eu vi. Eu juro que eu vi Jéssica Gaspar. Aqui. Jéssica, eu tô te chamando. Eu tô chamando você. Gente, Jéssica Gaspar é uma oitava maravilha do mundo. Meu Deus, oi. Você é
certo. Oi, maravilhosa, tudo bem? Você tá me vendo? Oi, meu amor. Ah, esse Instagram hoje não tá legal. Tá travando? Eu vou tentar pegar o celular da minha irmã e volto. Você tá bom? Você tá no Wi-Fi ou você tá no 4G? Eu tô no Wi-Fi, mas meu celular não tá dando muito certo. Então eu vou pedir da minha irmã e já volto já, tá bom? Tá bom. Então pede da sua irmã, tá? Se não der, você entra no 4G, que eu preciso muito mostrar você aqui, tá? Oh, meu Deus, tá bom. Te amo, já volto. Eu também, um beijo. Gente do céu. Pois é. Gente. Meu Deus, eu vou todo dia, eu vou falar de ancestralidade aqui nesse site. Seu Jorge, cadê você? Eu tô chamando aqui, você sumiu. Peraí, deixa eu voltar aqui, cadê ele? Vê onde ele tá, em cima de quem que ele tá? Em cima do Lúcio e da Betânia Alves, embaixo da Ivana e da Ludmilla Lins. Ele escreveu Tereza. É. Em cima do Sérgio Pereira. Seu Jorge, corre aqui. Perdi. Não tá muito longe da recente, não. Sobe só um pouquinho que você vai achar ele. Embaixo da Simone Maggi. Ai, Simone também tá aqui, meu Deus. Ó, Simone Maggi tá vindo. Então, achei. Ludmilla, ó, Áurea voltou. Marcelinho. Gente, eu quero ver qual é a live que as pessoas ficam 5 horas procurando alguém aqui. Só eu mesmo. Mas o seu negócio tá atualizando também. Aqui. Aí, seu Jorge, beleza. Aqui. Seu Jorge, tô te chamando. Não tá entrando. Não tá entrando. Fala pra ele solicitar. Jorge, solicita aqui pra você entrar, querido. Marcelinho. Alô, você, Marcelinho Moreira! Maravilha, Tereza. Tereza, Pretinho falou que ia fazer essa live, falou maravilhosamente bem. Estávamos numa reunião, estávamos batendo um maior papo, ele e Cláudio Jorge. O Jorge já falou que você estava numa resenha, né? É, estava um negocinho. Aí eu já tô meio bêbado, né? Aí, mas eu entrei, vi o Cláudio Jorge, né? Total. Mas aí, como ancestralidade, aí me deu vontade. Eu fiz uma música há poucos dias para minha mãe, né? Que tem tudo a ver. Então, me deu vontade de cantar aqui na sua live. Sim, então, eu vou cantar. Não vou me demorar muito, que meu primo Jorge, Mário, tá aí, né? E Jorge é primo, é família, sabe? Pois é, mas só que ele entrou e sumiu. A gente é primo. Muito louco isso. Então, olha só, vou cantar pra você, olha só. Vou ter que até ler, que é novinha, olha só. Todo amor que você me deu, honra e glória vão me guardar. Sinto a bênção do seu olhar, que sempre me protegeu. Vou seguir o meu caminhar, nunca esqueço de agradecer. Sei que sempre vou te encontrar, na essência de um bem querer. Meu bem querer, que saudade. Meu bem querer, foi pra longe. Meu bem querer, na paz de Nossa Senhora. Eu me apego na fé e sinto teu cafuné me confortar na hora que a dor aflora. Meu bem querer, que saudade. Meu bem querer, foi pra longe. Meu bem querer, na paz de Nossa Senhora. Eu me apego na fé e sinto teu cafuné
me confortar na hora que a dor aflora do ventre de uma guerreira. Pro mundo meu passaporte, a vida me encheu de sorte. E hoje, ai, quem diria, te vejo em mim feito espelho, baú de ensinamento, minha fonte de amor profundo. Me vê, me fez o teu segmento, meu bem querer, que saudade, meu bem querer, foi pra longe, meu bem querer, nos braços de Nossa Senhora, meu bem querer. Eu bem queria, eu me apego na fé, na hora que a dor aflora. Ai, desculpa, eu emocionei demais, foi foda. Mas eu queria cantar isso, me deu vontade. Sim, sim. Ai, né, a PG, ela foi embora agora em novembro. Muito eu difícil. Sei. Primeiro dia da mãe, dia das mães sem ela. Eu fiz essa tatuagem aqui, ó, não sei se dá para ver. Para ela, então, é do espelho, né? E quando ela fez 90 anos, eu fiz essa aqui, que é o nome dela, que é meu bem querer, meu maior amor, foi tudo, tudo para mim. Tereza, você tá arrasando. Um beijo, Tê. Um beijo. Te amo, te amo, te amo. Alô, Vila da Pé. E ela aí da Vila da Pé. Desculpa a emoção. Beijo. Obrigado, obrigado. Um beijo, te amo. Querido. Gente do céu. Hoje tá puxadão. Peraí, gente. Nossa, que música linda. É uma oração. Marcelinho, você fez uma oração. Rapaz, eu vou cantar uma música aqui. Peraí, Jéssica Gaspar. Oi. Ô, minha querida. Tudo bem? Que saudade. Gente, essa é Jéssica Gaspar. Ela é de Diamantina, não é isso? Eu sou carioca, mas moro aqui em Diamantina faz um tempo. Você é carioca, né? Sou. Carioca. Você mora há quanto tempo em Diamantina? Ah, eu já tô fora do Rio, já tenho mais de 7 anos. Aqui em Diamantina já tenho uns 4. Eu queria te fazer um pedido. Pode todos. Pode todos. Eu queria que você mostrasse para as pessoas o... Eu não sei se você está se vendo, tá? Mas você está num quadro, uma fotografia que eu sei lá o que, que é isso. É uma coisa maravilhosa. Essa composição que você fez, nem sei o que dizer. Eu queria que você mostrasse para as pessoas Deus é uma mulher preta. Obrigada, viu? Pode ver? Pode, pode sim. É uma honra cantar com você sempre. Gente, ouve isso. Deus é uma mulher preta e por natureza sei que vou sobreviver. Deus é uma mulher preta, beça minha mãe para lutar e escrever. Amor, meu país genocida reservou para mim, porém minha alma não é uma semente daqui. É semente da mente de Deus, é de lá de onde eu vim. Rainha de ontem e hoje floresce em mim. A morte atravessa o sonho de pretos aqui. Encaro e grito pro Estado, não saio daqui.
Minha mãe, me abençoe e dê forças para eu prosseguir. Seus olhos d'água refletem a força que mora em mim. Deus é uma mulher preta e por natureza sei que vou sobreviver. Deus é uma mulher preta, bença minha mãe para lutar e sobreviver. A morte, meu país, genocida, reservo para mim. Porém, minha alma não é uma semente daqui. É semente da mente de Deus, é de lá de onde eu vim. Rainhas de ontem e hoje florescem em mim. A morte atravessa o sonho de pretos aqui. Encaro e grito, Bolsonaro, eu não saio daqui. Minha mãe, me abençoe e dê forças para eu prosseguir. Seus olhos d'água refletem a força que mora em mim. Deus é uma mulher preta e por natureza sei que vou sobreviver. Oh, Deus é uma mulher preta. Beça minha mãe para lutar e escrever. Deus é uma mulher preta e, por natureza, sei que vou sobreviver. Oh, Deus é uma mulher preta. Beça minha mãe para lutar. Não tem noção da beleza que a gente está vendo aqui. Você não tem noção. Você não tem noção. Eu não sei se é um papel de parede, se é um pano, é um quadro, é sua cabeça. Tecido. Eu não sei essa composição. É um tecido assante. Meu Deus do céu, vontade de tirar uma foto, dar um print desse. Gente, pelo amor de Deus, faz um print dessa mulher aqui com esse pano. Atrás, que coisa linda, Jéssica. Eita, vamos caramba. Sempre que precisar. Como chama. É que você tá? Tá tudo bem aí? Jesus, né? Vivendo e aprendendo. Eita. A jogar, porque tá fácil para ninguém, né? Tá bem complicado. Sim. Mas a gente vai se fortalecendo, vai cuidando do Ori. Eu acho que é importante fazer uma rede, ter uma rede, sabe? Pessoas que te apoiam incondicionalmente, que você apoia também, que te cuidam, que te fortalecem. Acho que ajuda muito. Mesmo que seja uma conversa, ou várias canções, risadas de madrugada, você é ótima nisso. Entendeu? Deixa eu te falar uma coisa. Você é a primeira vez que você entra aqui? Primeira vez que eu te vi aqui? É, eu já entrei várias vezes. Mas tem sempre muita gente, acho que não dá pra. Posso te fazer um pedido? Pode. Quando você entrar, entra e você pede para entrar. Porque quando você entra, você sempre aparece um pedido assim. Deseja entrar? Que aí eu sei que você tá. Tá bom. Entendeu? Tá bom. Porque você não pode não estar aqui. Entendeu? Meu coração pode. É meu entrar aqui e eu não ver. Entendeu? Não pode, tá errado isso. Vamos corrigir isso, tá? Tá bom? Obrigada, viu, de coração. Se cuida aí. Muito amor pra você. Tá bem. Sua filha tá bem? Tá bem, tá aqui fazendo várias bagunquinhas. Tá muito bem. Tá muito bem. A vida é mais leve de criança, né? Fica bem aí, beijo. Tá? Um não beijo. Sei se a minha mãe tá boa ou devo pintar de outra cor ou beber. Ai, um beijo. Beijo. Amo você. Um beijo. Até mais. Um beijo. Gente, Jéssica Gaspar é um negócio muito sério. Muito sério. O talento dela. É uma compositora. Vocês viram, né? Não preciso nem falar muita coisa.
Procura no YouTube o vídeo dela cantando Deus é uma Mulher Preta, que vocês vão entender o que eu tô falando. Maravilhosa, maravilhosa, tá morando em Diamantina. Olha, vamos lá, seu Jorge já apareceu de novo, não? Você viu, Fu? Nossa Senhora, gente. Quem apareceu, eu coloquei aqui. Tá. Vou cantar uma música aqui para dar uma... Ficar aqui só chorando, chorando, chorando. Tá chato já isso aqui. Vamos lá, ó. Tem uma farpa na minha mão. É... Eu fui ao Gantuá pagar promessa só, levei de ouro maior, um AD pra Iê-Iê. Eu fui ao Gantuá pagar promessa só, levei de ouro maior, um AD pra Iê-Iê. Dona Neua, minha prece é verdadeira, desce e vem me abençoar. Dona Neua, minha prece é verdadeira, desce e vem me abençoar. Oh, meu Deus, como é lindo, o céu se abre, Mãe Oxum vem surgindo. Oh, meu Deus, como é lindo, o céu se abre, Mãe Oxum vem surgindo. Eu fui ao Gantuá pagar promessa só, levei de ouro maior, um AD pra Iê-Iê. Eu fui ao Gantuá pagar promessa só, levei de ouro maior, um AD pra Iê-Iê. Ona Neua, minha prece é verdadeira, desce e vem me abençoar. Dona Eua, minha prece é verdadeira, desce e vem me abençoar. Oh, meu Deus, como é lindo, o céu se abre, Mãe Oxum vem surgindo. Ai, meu Deus, como é lindo, o céu se abre, Mãe Oxum vem surgindo. Eu fui ao Gantuá pagar promessa só, levei de ouro maior, um AD pra Iê-Iê. Eu fui ao Gantuá pagar promessa só, levei de ouro maior, um AD pra Iê-Iê. Eu fui ao Gantuá pagar promessa só, levei de ouro maior, um AD pra Iê-Iê. Eu fui ao Gantuá pagar promessa só, levei de ouro maior, um AD pra Iê-Iê. Gente, essa música, eu ouço ela nem sei há quanto tempo na minha vida. E eu só lembrava dessa parte. Eu fui ao Gantuá pagar a promessa só. É uma das lembranças mais remotas que eu tenho de música na minha vida. Sei lá, da outra casa que eu morava ali na Pacheco Júnior. E lá na Pacheco Júnior, eu acho que eu tinha 4 anos, 5 anos. Não lembro. Não sei aonde tocava essa canção. Eu sei que é 5 anos. Mas não sei se era algum disco que a gente tinha... Não sei se era rádio, não tenho ideia, sabe? Mas olha, essa música me traz um negócio assim, sei lá, muito, muito lindo, assim, uma recordação muito gostosa de infância, sabe? Ó, Sérgio Pererê. Gente, hoje é ancestralidade, tá? Então hoje eu vou ficar só recebendo aqui, ó, os presentes dos ancestrais. Boa noite, meu irmão. Tudo bom? Que maravilha. Tá lindo demais isso aí, gente. Jéssica, olha, eu sonhei com Jéssica Gaspar outro dia. Essa menina apareceu no meu sonho outro dia. Olha! É isso. E aí, era um sonho maravilhoso, era um sonho. Acho que vou revelar isso. Era um sonho que tinha várias pessoas negras, a maioria da arte,
numa fila onde ninguém estava na frente e nem atrás. Era uma fila que fazia assim. Quem estava na frente, estava do lado. Quem estava atrás, estava do lado também. E a Jéssica Gaspar estava lá. Gente. Mas a gente não se conhecia ainda. Aí eu falei, gente, essa menina, eu já vi ela no Instagram. Aí eu vi, aí eu mandei uma mensagem para ela, falei, eu te vi num sonho. Vou cantar uma música chamada Costura da Vida. Qual isso aqui nome? É uma embira. Qual o nome? Isso é uma embira. Costura da Vida. Costura da Vida. Isso aqui é uma embira. Embira? É a música mais ou menos aqui. Eu tentei compreender a costura da vida. Me enrolei, pois a linha era muito comprida. Oh, eu tentei compreender a costura da vida. Me enrolei, pois a linha era muito comprida. E como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Se na linha do céu sou estrela, na linha da terra sou rei, mas na linha das águas sou triste pelo fogo que um dia apaguei. Na linha do céu sou estrela, na linha da terra sou rei, mas na linha do fogo eu sou triste pelos mares que eu não naveguei. Como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar, mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar, mas como é que eu vou fazer para desenrolar? E eu tentei compreender a costura da vida. Me enrolei, pois a linha era muito comprida. Oh, eu tentei compreender a costura da vida. Me enrolei, pois a linha era muito comprida. E como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar, mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar, mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar, mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Como é que eu vou fazer para desenrolar? É tanta coisa para a gente desenrolar e é isso, né? Tá aí a pergunta no ar, a gente vai buscando essa resposta junto, né? Eu acho que isso que você está fazendo é um desenrolar de uma costura, eu acho que é o desenrolar de uma costura de uma trama lá de trás. Eu acho que você está fazendo isso de modo muito espontâneo, está desenrolando um tanto de coisa. Muita gratidão por isso. Obrigado, meu. Obrigado. Eu que agradeço. Beijo. Gente, que noite maravilhosa. Meu Deus do céu, que coisa linda. Caramba. Que lindo isso. Vou fazer mais uma aqui. O ouro afunda no mar, madeira fica por cima, ostras nascem do lodo, gerando pérolas finas. O ouro afunda no mar, madeira fica por cima, ostras nascem do lodo, gerando pérolas finas. Não queria ser o mar, me bastava a fonte, muito menos ser a rosa, simplesmente espinho. Não queria ser caminho, porém o atalho. Não queria ser a chuva, apenas o orvalho. Não queria ser o dia, só a alvorada, muito menos ser o campo, me bastava o grão. Não queria ser a vida, porém o momento. Não queria ser concerto, apenas a canção. O ouro afunda no mar, madeira fica por cima, ostras nascem do lodo, gerando pérolas finas. O ouro afunda no mar,
madeira fica por cima, ostras lascem do lodo, gerando pérolas finas. Não queria ser o mar, me bastava a fonte, muito menos ser a rosa, simplesmente o espinho. Não queria ser caminho, porém o atalho. Não queria ser a chuva, apenas o orvalho. Não queria ser o dia, só a alvorada. Muito menos ser o campo, me bastava o grão. Não queria ser a vida, porém o momento. Não queria ser concerto, apenas a canção. O ouro afunda no mar, no mar. Madeira fica por cima, ostras nascem do lodo, gerando pérolas finas. O ouro afunda no mar, no mar. Madeira fica por cima, ostras nascem do lodo, gerando pérolas finas. Gente, esse samba, Ederaldo Gentil, é outro samba também de infância, que é tão lindo e é tão verdade, é tão verdade. Eu amo quando a Áurea Martins entra aqui, que a timeline inteira fica gritando o nome dela. Mas eu amo isso, gente. Eu amo. Áurea, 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 Áurea. É uma loucura isso. Cadê ela? Oh, meu Deus. Olha aqui, ó. Tô só esperando pra te dar um axé. Essa mulher não existe, não, gente. Eu amo que ela entra e vocês ficam tudo oriçados, porque é isso. É. Oi, minha querida deusa. Como é que você tá? Como é que você tá? Tá tudo bem? Agora eu tô ótima. Você não sabe que passando... você entra e todo mundo começa a gritar teu nome. Não? Áurea, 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 Áurea. Queremos Áurea, Áurea. Olha, Tereza, daqui a um mês eu faço 80. 13, uhum. 13, com o dia de Santo Antônio. Tô sabendo, tô sabendo. Tá sabendo? Dorme eu não. Sei. Ui, olha, você tem idade da minha mãe. Idade da tua mãe, você pode ser minha filha. Eu sou. Tá tudo bem? Agora tá melhor, tá, né? Bem. Tô te vendo. Com esse turbante verde. Aí, tem vários, né? A gente tá falando... Tem vários. Olha, já passou aqui Cláudio Jorge. Eu Marcelinho vi! Marcelinho fez uma música linda pra mãe dele, que desencarnou há pouco tempo. Ai. Depois olha, eu dei uma cochilada, né? Que você sabe como é que é. Velho tem sono, né? Tereza, olha só, eu sou messiânica, mas eu frequentei um centro da minha prima, que era babá, era mãe de santo, e eu ouvia um ponto lá, que eu achei gostoso, eu só sei um pedaço. Ai, peraí, peraí, canta ele sim, mas abaixa só um pouquinho o seu volume. Tá estourando. Abaixar aqui. O volume? É, só um pouquinho. Assim tá bom? Assim tá bom? Peraí. Tá ótimo. Tá ótimo aqui? Tá ótimo. Tá bom? Seu tá... Tanto ponto, pelo amor de Deus, canta. Cambinda, joga o seu ponto na areia. Cambinda, joga o seu ponto no mar. Quem toma conta da conta. Cambinda tem contas a dar. Eu só sei isso. Canta de novo. Cambinda, joga o seu ponto na areia. Cambinda, joga o seu ponto no mar. Quem toma conta da conta, Cambinda tem contas a dar. Maurino, Dada e Zeca, oh, embarcaram de manhã. Era quarta-feira santa, dia de pescar e de pescador. Era quarta-feira santa, dia de pescador. Se sabe que o mundo gira, se sabe que o mundo gira. Ai, o tempo virou. Oh, Maurino quer de dançar, dançou. Dada quer de labutar, labutou. Zeca esse nem falou.
Era só jogar a rede e puxar, jogar a rede e puxar, jogar a rede e puxar, jogar a rede e puxar. Axé pra você, Tereza, e pra todos que estão aí, tá bom? Oh, minha querida. Muita saúde e paz. Pra você também. Pra você também. E no dia 13 de junho a gente ainda tiver de quarentena, que a gente não sabe o que vai acontecer, você será o meu tema aqui. Você pode aparecer se quiser, porque eu acredito que você muita coisa. Mas você... Eu já tenho história pra isso? Hã? Eu já tenho história pra isso? Eu sou o tema. É há pouco tempo, eu acho, 80. Mas a gente vai tentar, Áurea. Eu vou tentar. Te amo. Eu também. Dá um beijo na Hilda, tá? Tá bom, meu amor. Fica com Deus. Beijo. Tchau. Oh, meu Deus do céu, gente. Meu Deus. Espera aí, Raquel Tobias. Hoje eu não vou cantar não, meus amores. Eu vou ficar só botando ancestral pra frente aqui, ó. Hoje eu vou ficar fazendo Felipe, entendeu? Oi, minha querida. Oi, tudo bem, meu amor? Tá uma linda, entra outra. Eu não tô aguentando hoje, não. Hoje tá demais aqui. Como você tá? Mas isso que é gostoso da sua live, né? É o esporádico, nada certinho, nada... Sim. Nada... Tem que ser improviso. Por isso que a sua live é maravilhosa. Por isso que todo mundo assiste. Parabéns, parabéns. É, o pessoal cobrou a minha live, que eu fiquei assim, quietinha, né? Uhum. É, nesse momento de transição, eu fiquei um pouco caladinha. Pessoal, Raquel, tá tudo bem? Você não aparece nas redes? O que tá acontecendo? Eu falo, calma, gente, apareço. E na brincadeira foi 3 horas, gente, conversando, fiz até comida. O que você fez? Que horas que foi? Eu fiz no sábado às 8 horas. Eu vou fazer tudo sábado às 8, antes de você, né? Porque eu tenho que assistir a sua, né? Não, então pra me aprontar cedo, eu fico ouvindo a sua. É, aí eu fiz comidinha rápida na hora. Foi gostoso, foi gostoso. Vamos cantar alguma coisa, né? Sim, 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 sim. O que você quiser. Clementina, vamos de Clementina? Quem mais pode, né? Quem mais? Embala eu, embala eu, menininha do Candoá. Embala pra lá, embala pra cá, menininha do Candoá. Embala eu, embala eu, menininha do Candoá. Embala pra lá, embala pra cá, menininha do Candoá. Oh, dá-me a sua bênção, menininha do Candoá. Livrai-me dos inimigos, menininha do Candoá. Dá-me a sua proteção, menininha do Candoá. E guia meus passos, e por onde eu caminhar. Vira o sol grande de cima de mim para as ondas do mar. Embala eu, menininha do Candoá. Embala pra lá, embala pra cá, menininha do Candoá. Embala eu, menininha do Candoá. Embala pra lá, embala pra cá, menininha do Candoá. Oh, dai-me a sua bênção, pra todo o Brasil, dai a bênção. Livrai-me dos inimigos, menininha do Candoá. Dai-me a sua proteção, menininha da proteção, pra Tereza Cristina sempre, pra fazer essas lives maravilhosas. E guia meus passos, e por onde eu caminhar, vira os olhos grandes de cima de mim para as ondas do mar. Embala eu, embala Tereza Cristina e todos os amigos de Tereza, que eu agradeço, Tereza, que todos foram os seus seguidores, falou que voz é essa, quem é você? Pelo amor de Deus, que entrou no último minuto da live da Tereza Cristina. Então a gente vai caminhando devagarzinho, que
os orixás te embalam sempre e já tá embalando. Embala em todos nós, a Calanta ali embala. Muito obrigada pelo carinho enorme. Você é maravilhosa. A sua... Olorum lhe abençoe. A sua voz, ela é um negócio muito sério. A gente fica todo mundo abalado. Você pode cantar mais uma? Posso, vamos lá. Ninguém ouviu o soluçar de dor no canto do Brasil. Um lamento triste sempre ecoou, desde que o índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. Negro entoou o canto de revolta pelos ares do quilombo dos Palmares. É Brasil onde se... Fora a luta dos inconfidentes, pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo o povo dessa terra, quando pode cantar, canta de dor. Ecoa noite e dia, é ensurdecedor todo dia, mas que agonia, o canto do trabalhador. Esse é o canto que devia ser um canto de alegria. Sou apenas como um soluçar de dor. Canto de dor, mas a gente vai vencer. Te amo, sua linda. Te amo, te amo. Vou ficar te assistindo aqui. Beijo, viu? Beijo a todos. Beijo. Gente, Rita Benedito, Rita, ai, Rita, canta aqui. Quer dizer, eu não sei se você quer cantar, mas fala alguma coisa pra gente, Rita. Eu vou te chamar aqui, que eu sou abusada. Chamei. Eu chamei. Rita. Eu não acredito, não, mulher. Já tô. Tá aqui deitada, posso confessar. Levanta, Maria Bonita, levanta. Que maravilha, Rita. Tá tão gostoso aqui, Rita. Olha. Menina. A gente tá falando de astral, amor. Cantei Ponto de Preto Velho, cantei Pras Armas. Menina, que maravilha. Olha, vocês desculpem minha cara de quem vai já dormir. Eu tava deitada de cara. Ah, peraí, deixa eu ver. Essa é a cara de quem dorme? Amor, eu não durmo assim, não. Minha cara que dorme é muito pior que isso. Muito. Esse não dá para não dá para não dizer oi de maneira alguma. Que linda a voz de Raquel, que coisa maravilhosa. Não é? Dela. Raquel Tobias. Lá de São Potência. Paulo. Maravilhosa, parabéns. Olha, eu tenho ouvido falar tão bem das lives. E eu assim, não, tenho que entrar, gente. Tem que ver o que a pessoa está fazendo. A menina do Brasil está fazendo. Eu tô assim, a Ju pegou Covid, né? Mas ela tá tá se recuperando. Fez um outro exame que estava melhor. Estava em casa. Eu falei com ela também. E toda hora as pessoas falam da gente, falam de três meninas.
na época do... quando o Moraes foi embora, todo mundo falando. E todas as vezes em que eu falo de alguma coisa de macumba, você... não sei por quê. Jean já entrou aqui, já cantou comigo, sabia? Quem? Jean. Sim. Jean. Ah, sim, falei com ele hoje, menina. A Tereza aqui, Elza. Ah, Elza. Fala, Tereza. Oi, Elza. Eu vendo a live, ela pega e me chama. Menina, eu já tava indo dormir. Não. O Jean entrou, cantou. O Jean cantou ela e eu do Caetano. Foi lindo. Ah, que bom. Foi falei lindo. Com ele hoje. Foi tão bom vê-lo, né? Porque agora... Pois é, mas tem um tempo assim. Que ele não entra aqui. É, mas... Ah, mas chama ele que ele entra. Ele adora cantar. Já vi. Pois já é. Vim aqui pra cá pra cantar. Era muito eu achei bom. Que ele ia entrar no dia da Simone, que ele também é fã da Simone, que nem eu, mas eu não vi. Ai, teve sim. Ó, minha, tô perdendo tudo isso. Eita, que babada. Eu cantei. Eu era um dia para cantar as músicas da Simone, né? O que ela gravou. Ela entrou, cantou. Eu tive um ataque. Caraca. 15 mil coxinhas, fiquei nervosa. Foi lindo. Foi lindo, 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 lindo. E tem uma música que ele ama, que é aquela música da Sueli Costa. Eu achei que ele fosse. Eu puxei ela de propósito, pra ver se ele entrava, mas ele não, acho que ele não tava aqui. Ah. Mas então. Olha, parabéns pelo trabalho aí, pelas lives. Eu tenho ouvido falar super bem, que são verdadeiras aulas. Eu digo, ah, mas Tereza, tem um acervo muito grande da música brasileira. E parabéns, estou feliz de estar aqui. Você estava indo dormir, então é abuso pedir a você para cantar alguma coisa, né? Não, de jeito nenhum. Então canta. Tu quer que eu cante? Ó, o tema é ancestral. Então, assim, pode ser, sei lá, qualquer coisa que te lembre ancestralidade. Ah, hoje é dia de preto velho, né? Pelo menos dedicado a eles, né? E eu gosto tanto de preto velho. Quem não gosta? Te lembra também. Que tu dizia assim, te lembra que a gente conversava e dizia assim, ah, você faz terapia, eu, tu e Jussara, menino, melhor que terapia é com uma conversa com preto velho. Com preto velho. É perfeito. A melhor terapia é uma boa conversa com preto velho. E eu gravei um clássico que canto no Tecno Macumba direto, as pessoas adoram, que é uma coisa da antiga, né? Que a gente pode até cantar sim, junto. Sim. Ninguém cantou. É, mas o negócio é que aqui, Rita, é, se cantar junto, tem delay. Não dá para cantar junto, infelizmente. Verdade. Então, tem delay, eu repete. Não, você canta, eu ouço. É, Bahia, oh, África, vem cá, vem nos ajudar. Bahia, oh África, vem cá, vem nos ajudar. Natina, vovó lavou, a roupa que mamãe vestiu quando foi batizada. Peguei um tom baixo. Natina, canta ele. Vovó lavou, a roupa que mamãe vestiu quando foi batizada. E mamãe, quando era menina, teve que passar. Muita fumaça e calor no ferro de engomar. E mamãe, quando era menina, teve que passar. Muita fumaça e calor no ferro de engomar. Hoje mamãe me falou de vovó, só de vovó. Disse que no tempo dela era bem melhor. Mesmo agachada na tina e soprando no ferro de carvão, tinha-se mais amizade, mais consideração. Disse que naquele tempo a palavra de um mero cidadão, naquele tempo, valia mais que hoje em dia uma nota de milhão. Disse afinal que é de verdade ninguém, mas hoje liga que isso é coisa da antiga, ô oh, Natina, Natina. Vovó lavou, vovó lavou a roupa que mamãe vestiu quando foi batizada. E mamãe, quando era menina, teve que passar. Muita fumaça e calor no ferro de engomar. Hoje o olhar de mamãe marejou, só marejou.
quando se lembrou do velho. O meu bisavô disse que ele foi escravo, mas não se entregou à escravidão. Sempre vivia fugindo e arrumando confusão. Disse pra mim que essa história do meu bisavô, nego fujão, devia servir de exemplo a esses nego pai João. Disse afinal que o que é de verdade ninguém mais hoje liga, que isso é coisa da antiga, ô Natina, Natina. Vovó lavou, ih, vovó lavou, até mais chorar. Opa, que mamãe bicho quando foi batizada. Ih, mamãe, quando era menina, teve que passar, teve que passar. Muita fuma se calou no ferro de engomar. Bem, galera! Axé para todo linda, mundo. Linda. Muita gente maravilhosa aí. Sim. Obrigada, Tereza. Toda vez que você quiser entrar aqui, a porta está aberta para você, minha irmã. Sempre. Oh, obrigada. Um ótimo trabalho para você, tá? Uma hora a gente canta aí um daqueles, daquelas músicas do Três Meninas que pois a gente cantava. É. Não é? O Antônio Vieira. É... Ah, cabecinha da Dora. Aí canta só um pedacinho dessa. Na cabeça. Cabecinha. Ó, eu vou começar e você termina. É. Isso, tá bom. Na vai. Cabecinha da Dora. Tem muito rolo por dentro. Não. Não. Meu pensamento concentra. Tem muito rolo por fora e pouco miolo por dentro. Na cabecinha da Dora, meu pensamento concentro. Tem muito rolo por fora e pouco miolo por dentro. A crioula tem um zelo para agradar o crioulo. Ela manda esticar o cabelo. Depois mete o cabelo no rolo e cai na boca do povo que não para de falar. Separa e enrola de novo. Pra que tu manda esticar? Separa e enrola de novo. Pra que tu manda esticar? Na cabecinha da Dora. É. Meu pensamento concentro. Tem muito rolo por fora e pouco miolo por dentro. Na cabecinha da Dora, meu pensamento concentro. Tem muito rolo por fora e pouco miolo por dentro. Muito bom isso. Foi bom lembrar. Oh, meu Deus. Ele ia fazer esse ano 100 anos, seu Antônio Vieira. Olha, 100 anos, né? É. Ó. E o Três Meninas já tem o quê? 2008, né? É, a idade fez... da minha filha. Tem 11, tem 10. É. Não, tem... É. Nossa, tua filha já tem esses anos todos. Minha filha tá com 11, Rita. Então, o Três Meninas tem 12. É. É por aí mesmo. 12, pré-adolescente. É. Nossa, mãe, que doideira! Parece que foi ontem. Parece que foi ontem, né? Gente, que massa! Deve estar uma meninona lindona. Tá quase do meu tamanho já. Vestindo, calçando 38. Já caramba. Tá toda desaforada, respondendo. É. Tá assim. Pré-adolescente. Pré-adolescente. Tá bom, minha irmã? Tereza, obrigada, querida. Tudo de bom aí, muito axé, muita luz para todos nós. Parabéns aí por todo dia marcando ponto firme e forte pela música, pelo axé, pela vida. Cantando para não enlouquecer. Cantando para não enlouquecer. É o bom nome da live. Com Tereza Cristina cantando para não enlouquecer. Tá um bom. Grande beijo, viu? Até beijo. Você também. Axé. Obrigada. Beijo. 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 Obrigada a você, meu irmão. Gente, assim, a voz da Rita é uma coisa... A Rita, ela tem uma emissão de voz tão, tão limpa, tão... Não sei, uma facilidade para cantar. Tem gente que nasce com isso, uma facilidade para cantar. Para fazer a escala entre as notas. A música parece que brilha de outro jeito. Eu vejo isso na Rita e vejo na Mônica Salmazo. É uma maneira
de cantar muito diferente, assim, muito natural. Parece que ela está falando com a gente. Muito linda, muito linda. Deli, cadê a Deli? Peraí. Deli, escreve alguma coisa aqui, por favor. Tô esperando, tá? Gente, Raimundo Jona tá pedindo pra falar. Ah, eu vou clicar, ó. Eu vou clicar. Sei lá o que ele quer dizer. Não sei o que ele quer dizer, mas ele tá querendo falar. Eu vou fazer o quê? Eu vou clicar aqui. A turma da Mônica já foi dormir. O Luiz Alberto me mostrou assim, turma da Mônica. Eu vi turma da Mônica aqui, não entendi. Não entendi. Gente, olha só, o meu Instagram hoje tá um negócio assim, tá muito, muito bichado, assim. Não tô conseguindo falar com ninguém. Raimundo Jonathan também não tô conseguindo, não entrou. Eu já vi Deli aqui, peraí. Deli. Vamos tentar Deli. Eu acho que é muito ancestral. Tá todo louco, correndo aqui, a gente não consegue nada. Você vai entrar. Deli? Oi! Meu amor, acende a luz. A luz tá acesa. É que eu tô pretinha, né? Não tá aparecendo. Ah, apareceu também. Para, Deli. Tá me vendo agora? Apareceu. Meu Deus, você tá de frente pra um gongá, é isso? Isso, isso. No terreiro que era da minha avó. Esse terreiro aqui é cheio de axé. Meu Deus do céu, eterno. Peraí, eu vou descruzar minha perna, que eu não sou boba nem nada. O que, que é isso? Você tá linda. É mesmo. Que coisa linda, que visão linda, gente. Ah, então. Gente, gente, gente. Esse terreiro aqui já veio muita gente boa, Tereza. Oh, meu Deus, coisa linda, Deli. Inclusive a Clara, né? Olha minha avó. Oh! Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Olha o da Clara. Olha o gongá. Olha, eu sou cardíaca, tá? Tô logo avisando. Você toma cuidado com o que vai fazer comigo. Eu vou cantar um jongo aqui em homenagem a esse dia maravilhoso, dia 13 de maio, né, que representa muita coisa pra gente do jongo, né? E minha avó e meu tio Darcy já se foram, e nós estamos aqui levando, né, o jongo, eu, Lazy, Johnny, e outras pessoas também que são do jongo, né? Então, vou cantar aqui um jongo que era de vovó Tereza, que morreu com 115 anos, né? Vapor berrou na Paraíba e chora eu. Fumaça dele na Madureira e chora eu. O vapor berrou piuí, piuí. Vapor berrou na Paraíba e chora eu. E chora eu, vovó. Massa dele na Madureira e chora eu. Diz oirê, oirê, irê, irê. Oirê, irê, irê. Quando eu entro no jongo e começo a cantar, segura o ioiô, iaiá. Logo da minha vozinha começo a lembrar,
Segura, iaia, toca, minha gente, esse jongo que eu quero escutar. Segura, ioiô, iaia, nesse balanço gostoso eu vou me acabar. O vapor berrou, piuí, piuí, vapor berrou na Paraíba. E chora eu, e chora eu, vovó, fumaça dele na Madureira. E chora eu, o vapor berrou, piuí, piuí, vapor berrou na Paraíba. E chora eu, e chora eu, vovó, fumaça dele na Madureira. E chora eu, te sorrirê, oirê, eirê, oirê, eirê, eirê, oirê, eirê, eirê, oirê, eirê, eirê. Machado! Foi um grande prazer, Tereza, está com você e com todos que está aí nos ouvindo. Um beijo e muito axé para você. Olha só, peraí, não larga a gente assim não, também. Peraí, calma. Canta mais uma coisa, por favor. Você tá linda demais. Você não tem noção de como você tá linda, Deli. Pelo amor de Deus, é muito obrigada. Para você. Canta uma outra coisa, por favor. É? É. Ai, são tantos jongos e eu também estou emocionada. Também por esse dia, né? Dia 13 de maio. Dia 13 de maio, o cativeiro acabou. Dia 13 de maio, o cativeiro acabou. E os escravos gritavam, liberdade, Senhor. E os escravos gritavam, liberdade, Senhor. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, lá, ia, lá, ia. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, lá, ia, lá, ia. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, lá, ia, lá, ia. Lá, lá, ia, lá, ia, lá, ia, lá, lá, ia, lá, ia. E os escravos gritavam, liberdade, Senhor. E os escravos gritavam, liberdade, Senhor. Machado! Estão pedindo saracura. Muito obrigado, Tereza. Só uma, só mais uma. Tão que fala assim, só mais uma. Saracura. Que ela leva quando morrer. Como é que é esse? Saracura. Quando a noite descia ao som da Ave Maria, um som de tambor se ouvia dentro de uma senzala, em um caminho para Minas. Vozes de jongueiro se ouvia na fazenda da Imposta, em pleno estado do Rio. O jongueiro sentindo a falta do cachambu, tocava o candongueira após o angu, cantarolava saracura, levou o lenço da moça, que ficou chorando, que pecado que ela leva quando morrer. Lê, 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 a saracura levou o lenço da moça, e a moça ficou chorando, que pecado que ela leva quando morrer. Sabia cantou na laranjeira, se a rolinha tá de luto, de sentimento. Sim, a dona perguntou, que tá chorando, que pecado que ela leva quando morrer. Olha, dança cachambu, eu quero ver quem dança comigo. Dança cachambu, eu quero ver quem dança. Dança aqui, dança cachambu. Fala, jongueiro! Olha, obrigada, minha gente! Eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver quem dança comigo, eu quero ver. Machado! Axé, Tereza! Muito axé! Obrigada, viu? Obrigada a você! Beijo!
Obrigada. Gente, não tenho condição, não. Peraí. Gente, deli. Eu não esperava por isso, não. Não esperava por isso. Eu confesso para vocês. Não... Cara, deli levantou o sarrafo num lugar. A gente não vai chegar nesse lugar mais, não, tá? É isso aí. Isso aí é... É a força da Serrinha, do Jongo, da vovó Maria Joana, do Darcy, da família dela toda. Essas mulheres são lindas. Lindas, lindas. Uma beleza, assim, que não... Nossa! É um tamanho de beleza que a gente... Eu não sei lidar com uma beleza assim, gente. Não sei lidar. Não sei lidar com isso, não. Vamos lá. Vou fazer uma música da Dona Ivone, tá? Não sei nem o que eu faço. Espera aí. Espera aí. Gente, eu não estou sabendo salvar as lives. Não estou sabendo. Eu sei que tem um perfil que salva. Eu quero pedir de joelhos a quem filmou a Deli. Pelo amor de Deus, me manda esse vídeo. Me manda esse vídeo, por favor, tá? Deli, eu não tenho palavras para você. Eu não tenho. É, mas... É. Nossa Senhora. Vamos lá. Ah... Ah... Oianga, que tipo Oianga, de Dianga me, Yanga, Yanga, que tipo Oianga, de Dianga me, ele trouxe na sua mungangaiê, de Dianga me, a felicidade deu aos filhos seus, ninguém mais lamenta e chora Yanga, de Dianga me, Yanga, Yanga, que tipo Oianga, de Dianga me. Vovô veio de Angola com seu mano tio José, trouxe cravos, trouxe rosas para ofertar filho de fé. Rezou a ladainha de Jesus de Nazaré. Axé, Oianga, que tipo Oianga, de Dianga me, Yanga, Yanga, que tipo Oianga, de Dianga me. Ele trouxe na sua mungangaiê, de Dianga me. A felicidade deu aos filhos seus, ninguém mais lamenta e chora Yanga, de Dianga me, Yanga, Yanga, que tipo Yanga, de Dianga me. Eu dei pulos de alegria e chorei de emoção quando a vovó Maria, me pegando pela mão, disse, filha, pai Yanga, foi a nossa salvação. Ô, oh, Yanga, que tipo Yanga, de Dianga me, Yanga, Yanga, que tipo Yanga, de Dianga me. Ele trouxe na sua mungangaiê, de Dianga me. A felicidade deu aos filhos seus, ninguém mais lamenta e chora Yanga, de Dianga me, Yanga, Yanga, que tipo Yanga, de Dianga me. Tia Teresa nos contava as bravuras do vovô, que tirava o irmão do tronco, escondido do senhor, para curar seus ferimentos com um banho de abô. Ô, oh, Yanga, que tipo Yanga, de Dianga me, Yanga, Yanga, que tipo Yanga, de Dianga me. Ele trouxe na sua mungangaiê, de Dianga me. A felicidade deu aos filhos seus, ninguém mais lamenta e chora Yanga, de Dianga me, Yanga, Yanga, que tipo Yanga, de Dianga me. Ele trouxe na sua mungangaiê,
De Angamê, a felicidade deu aos filhos seus. Ninguém mais lamenta e chore, Anga. De Angamê, Anga, Anga, que te foi, Anga. De Angamê. Aff. É... Gente, a vontade que dá é ficar cantando só Samba do Império. Eu tô muito... Nossa Senhora. Valéria Mona tá aqui. É... Cadê a Valéria, gente? Não tô achando. Vou fazer mais uma do Império, tá? É... Mano Décio. Com licença, está na minha hora de chorar. Paciência, tenho que desabafar. Só quem já viveu seu grande amor sabe dar valor ao pranto meu. Quero ver chorar quem não sofreu. Quero ver chorar quem não sofreu. Deixa meu pranto rolar. Hoje eu quero sofrer a recordação de um grande amor. Faço do pranto a dor da minha dor. Oh, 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 esse pranto faz parte do meu desamor. Oh, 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 esse pranto faz parte do meu desamor. Mano Desce da Viola. Eu vou chamar o Dário Firmino, porque tem o perfil aqui do Chris Tinder. Tá colocando em letra maiúscula. Chama o Dário 50 vezes. Eu vou chamar. Deus. Oi, meu amor. Tereza linda. Você me ouve e me vê bem? Sim. Ai, que bom. Olha, pra mim é uma honra estar aqui. Eu quero saber quem é esse Chris Tinder aí que tá com caixa alta e tudo. O Chris Tinder tá... Ele só posta assim. Chama o Dário, chama o Dário, chama o Dário. E em letra caps locks, meu entendeu? Deus. Gritando. Agora eu vou fazer igual a você. Tem que ver isso aí, hein? Eu tô desprevenido, olha. Tereza, antes eu queria dizer uma coisa aqui importante. Eu vi algumas pessoas antes dizendo chama o Dário, chama o Dário. É, mas o tema hoje é ancestralidade. Sim. E eu fui criado para isso, em meio a isso. Eu jamais cantaria qualquer jongo aqui antes da Deli ou da Lazir cantar. Porque eu acho que respeito é bom e todo mundo gosta. E foi assim que nós fomos criados, né? É, a Lazir estava aqui, a Deli estava aqui. Como é que eu cantaria um jongo antes dela? Eu acho que eu preciso dar exemplo, né? Eu sou um sacerdote, eu sou um babalorixá. É, me emocionou muito a Deli ali, que eu, quantas vezes minha mãe me levou naquele terreiro para rezar, né? Aquela coisa antiga da espinhela caída, vento virado. Vovó Maria Joana rezava tudo. É, Cabana Pai Xangô, de Pai Xangô o nome do terreiro. E me emocionou muito a Deli cantando ali, como outras cantoras que passaram hoje por aqui. Chorei muito. É, eu dei uma entrevista hoje para uma página, um site chamado Pauta... É Pauta... Como é que é o nome, gente? Pauta Rio, não é isso? E falando justamente sobre o 13 de maio, eu queria dizer a você o seguinte, e a todo mundo que está aqui, eu não sou contra o Dia dos Pretos Velhos, não. Eu acho que o 13 de maio para a gente, né, quando diz Dia dos Pretos Velhos, a gente precisa se reafirmar com isso. É a Umbanda tão linda, eu faço... Tem uma foto hoje no meu perfil... Eu arriei comida, não tem... Minha casa está fechada, né?
por conta da Covid-19, a gente tem que... Todos os sacerdotes, inclusive, eu vou aproveitar esse momento para falar aqui, devem fechar os terreiros. Fechar o terreiro não significa não estar com ancestralidade. Todos os dias de orixás específicos, às segundas-feiras a gente faz reza, eu uso um aplicativo desses aí no celular para que todos os filhos da casa, né, toda a comunidade, cada um de suas casas ouçam as rezas. A gente pede, hoje eu fiz isso com os pretos velhos, quando a gente colocou lá a comida, acendemos as velas, colocamos as bebidas, o café. Então, eu acho que a gente pode estar, de cada um da sua casa, conectado com a energia grande que tem no terreiro. Então, os sacerdotes, né, eles precisam ensinar aos seus que é para ficar em casa, é importante. Nós somos ancestralidade, nós somos pretos. A gente tem princípios, entendeu? A gente não se vende. Então, que fiquemos em casa agora para que possamos sair e nos juntarmos daqui a pouco. Então, mais uma vez, parabéns. Isso que você faz aqui é maravilhoso. Eu vejo tanta gente maravilhosa, tanta gente que eu conheci, tantos professores, tantos alunos, tantos amigos. Hoje o Pretinho falou do meu avô, né, que era jongueiro. Eu tenho uma ancestralidade na Serrinha, que é o meu avô materno. E o meu avô paterno, você conheceu, acho que você não tem ideia, que é o Ovídio Brito. Eu sou neto do Ovídio. Meu pai é o filho mais velho do Ovídio. E o meu avô materno é o Cosmelino. Então, assim, ancestralidade é o que eu mais prezo, né? A minha veia, o meu sangue pulsa esses dois homens maravilhosos, pretos, que o Ovídio tocou com qual intérprete, né? Não tocou, o Ovídio não tocou. E era o meu avô, e Cosmelino foi um cara que todo mundo na Serrinha, todos os jongueiros conheciam. Então, eu cresci vendo todos esses jongueiros, né? A minha geração conseguiu acompanhar o final deles, então eu tenho muito orgulho disso. Como aqui a live da Tereza é uma live que a gente nunca sabe o que vai acontecer, eu estou aqui conversando e assistindo. Eu queria cantar um jongo em homenagem a duas pessoas, se você me permitir. Claro que permito. Uma em homenagem à nossa secretária de cultura, que eu não vou dizer o nome dela, que eu não vou dar esse bope, e outra em homenagem ao nosso chefe de Estado. Pode ser? Você sabe que jongueiro canta, né? Jongueiro sabe falar. Conversa de jongueiro, só bom entendedor entende. O primeiro eu vou cantar para ele, que eu não vou dizer o nome dele aqui para a gente não atrair coisa ruim, porque a gente está num momento muito bom. Sim. Eu não é doutor, eu não é enfermeiro. E como vai tomar conta de botica na Piedade? Ai, papai, ai, mamãe. E como vai tomar conta de botica na Piedade? Ai, eu não sabo ler, eu não sabo escrever. E como vai tomar conta de botica na Piedade? Então, se as pessoas não entenderem, eu explico. Jongueiro canta metáfora. O jongueiro, ele é metafórico. Quem conhece jongo sabe disso. Então, entendam. E para a dona secretária de cultura, eu vou cantar uma coisa para ela assim. Madalena, minha nega. Madalena, minha nega. Sua saia de babado tem pouca renda. Sua saia de babado tem pouca renda, saia de babado, pouca renda, saia de babado, pouca renda. Então, que todas essas pessoas entendam que nós temos ancestralidade, Tereza. Viu? Que os pretos velhos, as santas almas benditas, assim como os orixás, que Ossan, que é o orixá que eu sou iniciado, traga a folha da cura, o orixá da cura, o orixá dos remédios. Então, que traga a folha da cura, que Obaluaiê nos cubra e traga muita saúde para a nossa terra, para o nosso povo. Parabéns mais uma vez, que Xangô, que é seu pai, que é o patrono dessa casa aqui que eu estou, nos traga alegria e muita vida, viu? Parabéns mais uma vez. Deli, Lazia, toda a comunidade da Serrinha. Ó, e Avante Serrinha, viu? Obrigado. Cliquem lá no Avante Serrinha e nos ajudem. Tereza, beijo, maravilhosa. Beijo. Gente, eu achava que eu era debochada, entendeu? Eu só achava. E veio o Dário. Ai, socorro! Gente, veio o Dário e olha. Olha só, eu vou tentar mais uma vez a Lazir. E Raimundo Jonathan queria entrar aqui. E aí não conseguiu entrar, eu não sei se era uma brincadeira, entendeu? Você quer falar alguma coisa? Ah!
Eu acho que você tá me vendo agora. Eu tô. Você tá me vendo? Claro que eu tô. Ai, não acredito. Meu Deus. Que foi isso? Dele Monteiro no terreiro. Meu Deus. Dele Monteiro no terreiro de vovó Maria Joana. É. Foi isso. Foi isso. Tá me ouvindo? Eu tô. Quero mandar um beijo para todo mundo, para todo o povo da Serrinha, para as crianças. Eu tô feliz demais. Poxa, Pretinho cantando o nosso jongo novo. Sim. Que coisa abençoada. Meu Deus. Quero pedir a bênção para Deli, ela é nossa matriarca agora, né? A gente que tá com essa saudade da tia Maria do jongo. Sim. Saudade da nossa Luísa Marmelo. Tereza, que lindo que você está fazendo. Lindo. Adorei, adorei. Eu sinceramente, eu tô, minha bateria está quase acabando já. A Delícia jogou todo mundo pro alto aqui. Esse tema é muito forte, né? Ancestralidade. Forte, mas assim, o que me deixa mais contente é poder cruzar as nossas histórias, entendeu? Porque a gente... Sim. Entendeu? Eu sou da Portela, você é do Império Serrano, mas as nossas histórias se cruzam, continuam se cruzando. A gente continua falando a mesma língua, sabe? E o que eu muito. Acho... Todo mundo que passou aqui falou a mesma língua. E é pertinho, né? Pertinho ali, todo mundo se cruzava ali. Impressionante isso. Deli conta histórias de Candeia. Nossa, Deli conta tanta história, ela é nossa griô. Puxa vida, ver todo mundo aqui. Tô muito feliz, viu? Você sabe que eu falei com você que eu troquei os horários, eu não tava conseguindo vir. E minha amiga Selma, quero mandar um beijo pra Selma, que é sua fã, que ela tá sempre aqui, todo dia falando, Lazi, vai lá, vem com a gente, né? E, puxa, eu tô aqui, eu tô achando muito gostoso. Eu tô com medo de perder a conexão. Eu queria cantar um jongo também. Você pode fazer o que você quiser. Eu só tão pedindo para você abaixar um pouco a câmera pra gente ver você melhor. Tá. Assim? Isso. Melhorou? Melhorou. Ai, que bom. Puxa vida. Quero mandar um beijo para todo mundo. Eu vou... cantar... Já cantaram tanto jongo, né? Não, nunca. Não, tem vários aí que não cantou. Aquele do... É o Rosário de Maria, bendito nome. Ah! Mas eu vou cantar um pro Mestre Darcy, que eu fiz com o Tiaguinho da Serrinha. Que é um parceiro lindo, que diz assim... Ele toca o caxambu, também angomapuíta, com seu chapéu, sua bengala tão bonita. Quando com força a rolinha chorou, toca forte o tambu. Candongueiro, ai que beleza, fez o jongo ecoar na natureza, na laranjeira o sabiá cantou, fez do tambor com um braço forte a liberdade, e tu mais velho exalar modernidade. Mostrou que o jongo pra dançar não tem idade, e o cavaquinho e violão ganham lugar. É preto velho, é Darcy, mestre jongueiro. Darcy do jongo, nego velho, monteiro. Segura angoma, saracura, olha a toada.
E a balaiada me pergunta onde ele está, a tabiar com sua vovó Maria, tia Eva, num terreiro em algum lugar. Encanta e canta, reza a ladainha e faz da serrinha um verdadeiro altar. E cada noite que a lua alumia no terreiro é um guia nos abençoar. Ao ver que segue sua jornada em cada umbigada, sempre a roda vai girar. Sempre a roda vai girar, sempre a roda vai girar. Salve, mestre Darcy do Jongo. Nossa, que coisa linda. Ai, Tiaguinho, é o nosso Jongo aí. Darcy, o Darcy fez muitas participações com a Corda Bamba, que era o grupo de um ex-marido meu, do Bernardo Dantas. E... Ele dormiu algumas noites na minha casa quando eu morava no Leblon. O Darcy é Dona Sul. E eu fui muito em Santa Teresa, que ele dava aulas. Ele dava aula e ensaiava ali em Santa Teresa, né? E ele aparecia muito no semente, assim, quando dava 15 para as 3, 20 para as 3 da manhã. Chegava ele e Humberto, todo elegante, com aquele terno Panamá, sabe? De chapéu, lindo. E ele chegava e cantava. E era uma coisa, assim, muito... Ele enfeitiçava a gente, o Darcy. Porque ele chegava e começava a cantar. E as pessoas ficavam hipnotizadas com ele. Era uma coisa muito... Muito... Muito bonita, assim. Muito bonita. Uma pessoa que eu gostei muito de ter conhecido, sabe? Uma personalidade, uma figura. Ele era um personagem do Rio de Janeiro, sabe? O Darcy. E esse povo todo da Lapa, a gente recebia ele todo sábado com um carinho muito grande. Eu queria pedir para você cantar mais um jongo. Canta algum dele, do Darcy? Ah, sim. Nossa, eu gosto muito de Guiomar. Vou cantar, Guiomar. Você canta comigo? Então, tem delay, entendeu? Eu não consigo cantar casado. Mestre Darcy, nossa, ele realmente plantou muitas sementes, né? Para mim, ele acendeu essa fogueira mesmo, para o jongo caminhar, incansável mesmo, com tambor nas costas. E eu acho que a gente está colhendo tudo que ele plantou, né? Oh, Guiomar, oh, Guiomar, o jongo não é de puia, Guiomar, segura a toada pra durar, o nosso jongo tem harmonia, na balaiada em casa de vó Maria, o caxambu toca até o raiar do dia. Eu danço jongo umbigando com Sá Maria Guiomar. Ô, Guiomar, ô, Guiomar, o jongo não é de puia, Guiomar, não é de briga, não. Segura a toada pra durar, na beira do poço onde mora Guiomar. Mamãe sereia mora no fundo do mar. Segura nosso jongo, Guiomar. Não deixa nosso jongo se afundar. Vai, Serrinha! Ô, Guiomar. Ô, Guiomar. O jongo não é de puia, Guiomar. Segura a toada pra durar. Segura angomo, olha a toada. Ló e ló, bate pau, ó, rapaziada. Eu improviso, jongo, meu camarada. Meu caxambu vai até de madrugada, Guiomar. Ô, Guiomar. Ô, Guiomar. O jongo não é de puia, Guiomar.
Segura a toada pra durar. E o jongo não é de Puiá Guiomar. Segura a toada pra durar. E o jongo não é de Puiá Guiomar. Segura a toada pra durar. O jongo não é de Puiá Guiomar. Segura a toada pra durar. Machado! Pudugudum, pugudugudungum. Uau! É bacana! Ai, que maravilha, Tereza! Conseguimos, né? Consegui! Consegui! Obrigada! Um beijo grande pra toda a Serrinha, pra todo mundo. Tá todo mundo aqui, hein, com você. Obrigada! Muito axé, viu? Tá bom, um beijo. Tchau. Gente, olha só. Deixa eu falar uma coisa séria aqui. Eu não tenho condição de continuar essa live, não. Tô muito mexida, tô feliz. Não tô triste, não. Juro por Deus. Eu tô olhando na minha cara aqui, dá vontade de chorar só pela minha cara. Mas eu não tenho condição. Eu tô muito mexida. Estou satisfeita de ter começado esse assunto. Eu acho que quando a gente mexe com ancestralidade, a gente traz um povo que a gente conhece pela metade. A gente não sabe direito quem vem. Foi uma noite muito bonita. Eu sei que tem bastante gente aqui que eu poderia ter chamar para cantar. Estou vendo o Lúcio Sanfilippo. Gostaria muito de chamar, mas eu não tenho condição mais, juro por Deus. Estou me segurando aqui, sabe? E a nossa intenção, vamos voltar, né? A nossa intenção aqui é que a gente saia melhor do que a gente entrou. A gente tem que estar inteiro e a gente tem que estar, a gente tem que terminar a live feliz lá em cima, com o astral lá em cima. E o meu astral está lá em cima, assim. Eu estou com essa cara horrorosa que vocês estão vendo, mas é porque eu fui. Fui para muitos lugares aqui, sabe? As pessoas que passaram aqui foram muito importantes. Tem muita gente bacana aqui. Muita gente legal que eu admiro e que eu gostaria que cantasse. Mas não tenho mais condição. Estou muito mexida, estou muito emocionada. Deli acabou comigo, para dizer bem a verdade, sabe? A gente fica cultuando tanta gente vazia, um discurso vazio, uma vida vazia, e a gente encontra pessoas assim tão gigantes, tão lindas, com tanta verdade, com tanta coisa por trás, sabe? A gente tem que rever os nossos conceitos mesmo, sabe? Eu acho que essa quarentena, ela está acontecendo com algum propósito, e se esse propósito não for melhorar a gente por dentro, eu não sei mais o que é viver. Eu juro, tenho certeza de que a gente vai sair melhor. A gente vai passar por esse pesadelo, né, que está acontecendo, e a gente vai sair com muita dignidade. Eu só vi gente digna passar por aqui hoje. Essas pessoas que passaram aqui são pessoas que poderiam botar uma capa e sair voando, salvando o mundo em filme americano. Todas elas. Admiro muito, muita admiração. Fiquei muito mexida com Rita ter entrado aqui. Há muito tempo que eu não canto com a Rita. Achei bonito a história do Pretinho, dizer que escolheu o candongueiro e era o tambor do avô dele. Cláudio Jorge ter aparecido, nunca tinha aparecido aqui. Então eu quero dizer que eu respeito todo mundo que está assistindo. Agradeço a presença, gostaria de chamar, mas não. Jéssica Gaspar apareceu, cantou a música linda dela. Quero desejar tudo de bom para vocês. Hoje é um dia muito bonito, dia 13 de maio é um dia muito bonito, de muita força, de muito axé, de muita recuperação de energia. E é o que eu desejo para vocês do fundo do meu coração. Eu tô me vendo aqui no vídeo, a minha cara tá bem feia, porque eu tô com o olho todo vermelho, inchado, mas não tô triste, tô feliz.
estou muito feliz mesmo, assim. E eu espero poder trazer esse tema outra noite. Não amanhã. Mas em outra noite eu vou chamar a ancestralidade aqui de novo. E eu espero contar com todos vocês, tá bom? Um grande beijo para vocês. Boa noite. Obrigada. Beijo.